Que alegria de viver! Eu sou o guru do Himalaia e você está assistindo ao vivo ao Paranormal Experience. Paranormal Experience nunca para no básico. Hoje vamos entender definitivamente com os maiores estudiosos do Brasil sobre o caso Varginha. Que já foi tema gringo, já teve documentário no Discovery Channel, já apareceu no podcast do Joey Rogan. É, o assunto pegou fogo no mundo e você, em primeiríssima mão, vai ver aqui novidades incríveis, coisas diferenciadas que nunca foram faladas antes. E eu estou aqui ao lado do meu co-irmão e agora cada vez mais artista, Alexandre. É isso mesmo, meu querido guru. Você tanto falou que eu tinha que virar um artista. E agora você levou... virar uma <laughs> celebridade do YouTube? Não é, é isso mesmo? Você uhum. vai fazer banheiro de Nutella, essas coisas? ou Não, uhum. e vai ter o canal dele só, só dele. Esperem! E falando em canal novo, eu quero falar do meu canal aqui: ó Alegria de Viver. Se você quiser dicas para sua casa, feng shui maravilhoso, coisas bem simples. Entra no primeiro link da descrição do vídeo ou escaneie esse QR Code aqui. Projeto com a qualidade do Paranormal Experience. Não deixe de ver. É incrível. É alegria de viver e café com o guru. E neste mesmo pique maravilhoso, eu quero falar da nossa queridíssima Insider. Vai ter sempre... Um look básico maravilhoso para você fazer, você vai compor os melhores looks possíveis. Eu não quero mais nada depois que eu conheci a Insider. Vocês devem utilizar aqui esse cupom de 12 do paranormal, porque ele é um cupom verdadeiro. Inclusive, eu vou mostrar agora o Sherminator e ele está com um boné hidrorrepelente com tecido totalmente diferenciado vou pedir pro sorriso abrir para a câmera dupla que ele vai colocar um boné da Insider com toda a tecnologia olha é, só e o, o boné é importante colocar porque ele vai proteger aqui ó os meus cabelinhos novos que foram plantados aqui ó que é todo cabelinho novo vai nascer vai nascer então tem que proteger do sol aqui ó vamos lá ó, ó. ó. vamos ver fantástico esse boné da Insider ó ficou bom Ficou bom? Ficou maravilhoso. Eu posso ser tóxico ou não? Pode. Tira o boné. <laughs> ah lá. Aí agora ele implantou aqui, aqui hum. nessa região. Precisa uh -huh. cuidar. Agora parece um pedaço de pizza. Estou sendo tóxico é, essa, agora. Essa parte aqui, né? Essa Estou aqui, sendo assim. tóxico agora. Uh -huh. Mas tipo, logo tupé... você vai estar poupudo. Eu também é. uso o turbante exatamente para esconder na uhum. minha calvície também. Todo mundo tem um segredo nessa vida, né? Somos quarentões afinal, né? É o processo da vida. Insider apresenta, olha só que beleza, a Tech T-shirt incrível. A camiseta preta que não esquenta, regulação térmica, anti odor, não desbota, não precisa passar, é dificílimo de amassar. Aleluia! Eu odeio passar roupa inclusive, meu pai assistiu o podcast acho que aconteceu algum milagre, e ele falou, essas camisetas da Insider são boas? Eu falei, são, papai. Vou usar o cupom PARANORMAL12 e vou dar três camisetas para você. Porque você merece. Ele, ele, ele joga basquete e ele é anti-odor. Aí você não sai né, naquela... Né? Futum maldito, né? Mas uhum. tem que ser nunca cafunga, Deixa eu ver se eu tenho coragem de Sim, tentar. olha só, pode ver. Oh. Sensacional. Não é? É Insider. Uhum. E antes mesmo de apresentar nossos convidados, eu vou dar aqui pro João Marcelo e pro Marco Leal. Primeiro pro João Marcelo, aqui uma Insider. Eles vão fazer um unboxing ao vivo das Insiders. E agora a Insider resolveu fazer um pacote. Mais poupudo, além da camiseta, vai ter outros brindes aí maravilhosos, olha só. Com aquele kit no saco de lavar roupa maravilhoso, que só Insider tem. Olha só que beleza, chique. hein? Muito chique, ó. É chique, é chique demais. Vê com meia. É, olha lá. Nosso querido João Marcelo ganhou o boné também, olha só. olha só. E uma Insider ali com olha, tecido. Uma meia. Sensacional, hein? <laughs> Fantástico, ali é da Insider. Então vocês aí aproveitem esse cupom de 12 e vamos comprar, porque é realmente bom. É uma dica que eu estou dando aqui. A Insider, que está sempre com a gente aqui, com os nossos looks maravilhosos. É isso aí. Obrigado, a Insider. O sorriso vai deixar agora só o QR Code. Você aproveite aí que vai ser maravilhoso. Mas agora, lê eu quero falar de uma ligação que a gente recebeu aqui que foi algo absolutamente inesperada, não é? Que foi o teu corte que deu mais polêmica. Você viu o vídeo do ET de Varginha, do suposto ET de Varginha, ou de uma das criaturas. Você fez uma descrição incrível. Foi um corte que viralizou. Você ganhou haters, ganhou fãs. Todo mundo passava na rua não sei o que, aquela, toda aquela história que a gente já sabe muito bem, aí eu passo a bola para você agora uhum. o telefone tocou, o paranormal fone tocou aí é a primeira vez que isso acontece era um gringo explique o que aconteceu não, a gente vai ligar pro gringo agora Vamos contextualizar agora o nosso web espectador aqui com os nossos queridos convidados. É, primeiro a gente vai uhum. ter que introduzir os nossos convidados aqui para explicar sobre o documentário do efeito Varginha. Pelo James Fox, que é um diretor James internacional Fox. que veio lá dos Estados Unidos até aqui para buscar o que tinha de mais recente em informações do caso Varginha. Então, James Fox. O nome do, do documentário qual que é? The é, Phenomenon. É, the moment of, é Moment of Contact. Está disponível. É aonde? Momento do contato. Ele está disponível pela Amazon Prime Video, pela Apple TV, Vimeo, ah. é, mas infelizmente por enquanto nas plataformas americanas. Mas os brasileiros conseguem acessar é, com o link, né? Aí pagam um valorzinho lá, é irrisório lá o aluguel. Do Amazon, que é mais facinho, né? E isso. Isso. Então tá, tá no Amazon para quem quiser ver, no Amazon Prime que é fácil aquele azulzinho, tem que pagar lá um cascainho lá para ver, mas o negócio é bom. Vocês participaram disso? Sim, sim. A gente teve a oportunidade de fazer a produção junto ao James, né, desse uhum. documentário. Um trabalho que começou lá em 2011 quando ele via pela primeira vez no Brasil fazer uma conferência, né, de, né, em um evento de ufologia e a gente conversou. É, ele não acreditava no caso Varginha, ele achava que era um caso chacota. assim, chacota de tudo, né? O pessoal nos Estados Unidos pediram para ele, ah, você vai pro Brasil? Olha, dá uma olhada naquele caso Varginha. Aí ele falava assim, ah, até parece, ah tá bom, eu vou dar uma olhada assim. E aí surgiu nessa, nessa conversa, né? É, ele entendeu um pouco o caso Varginha, que ele era, parecia um caso sério, e começou a se... É, tipo assim, a entender mais o caso Varginha e propôs para que a gente fizesse um trabalho de audiovisual. O primeiro foi é, uma série que eles apresentavam chamado Chasing UFOs, que foi é, ao ar pela National Geographic, que foi um episódio que nós gravamos em 2012. Aí em 2013 ele começou um outro projeto do documentário, que era o, o, que era o, o The, The 701, e, a, e aí virou o The Phenomenon. É, ah, o... então eu acertei. The Phenomenon. Isso, tinha o The... esse. O The Phenomenon, ele é. era para, na verdade, o caso Varginha, é, era para entrar algumas entrevistas no The Phenomenon, Só que, como os anos foram passando e a gente começou a investigar, né o João Marcelo Jordano Mazucci, é, em loco, muitos anos indo para lá. Então a gente garimpou muitas informações, filtramos as informações e iam, a gente ia passando para o James né, todas essas informações e ele é, dirigindo de lá. A maneira que poderia ser. Então, aí a gente copilou e conseguimos gravar né, esse documentário, inclusive com a, um depoimento, a, vamos dizer assim, é, exclusivo de um dos militares que participaram da operação. Né? E teve outras, é, outros personagens, outras testemunhas que apareceram no documentário, né, tanto da área civil, da história civil militar, que se envolveram com esses fatos na época. Né? Incrível. E eu quero deixar um recado aqui bem claro. Como que a gente pode é, de, é, denominar o rapaz que falou Doutor X, nós vamos um nome, não vamos falar o nome do cara que tinha o vídeo, né? Uhum. Doutor X. Então, olha aqui, ó, câmera única, por favor. Doutor X, você que tem o vídeo, você tá assistindo isso. E eu vou falar uma coisa incrível agora para essas mais de 2.600 pessoas que estão aqui no começo do podcast, só vai crescer. O James Fox. Ligou aqui, ligou para a gente e ele está assistindo o Paranormal Experience agora. E ele está interessado em ver o vídeo que você, querido cidadão aí de Minas Gerais, tem posse desse vídeo da criatura. Ele quer este vídeo. Então eu vou repetir novamente para que não fique nenhuma dúvida com palavras bem claras. O Diretor de cinema internacional James Fox está assistindo agora o Paranormal Experience e está interessado no seu vídeo. Entre em contato conosco. Você já tem o jeito de entrar em contato conosco. Entre novamente. Sim, mas tem que deixar mais claro ainda. Deixa. Ele não quer simplesmente ver, uhum. ele quer adquirir. Então é um processo de compra. Exatamente. Tá? Porque o, a, toda a treta que deu com a gente, na verdade, claro. com Paranol, o o que, que é? Todo mundo que entra em contato acha que vai enriquecer, acha Sim. que vai ganhar muito dinheiro e vai enriquecer. É o que eu sempre falei, e vou reiterar aqui: tá? Brasileiro nenhum, brasileiro nenhum, presta atenção, você que tá aí, você que tem tá a é dono da fita. Eu já te falei isso canal oficial brasileiro nenhum vai pagar o dinheiro que você quer pela fita. O único jeito é alguém de fora comprar, um gringo comprar, tá? Por quê? Porque o material ele é de origem ilícita do exército. Então nós aqui do paranormal, a gente não é trouxa de gastar um dinheiro para comprar a fita e depois ainda ter risco do nosso canal cair e ser penalizado. Então, para o brasileiro em si, mesmo uma emissora de TV, sim, não tem como. Uma emissora de TV não vai veicular um material ilegal. Você me desculpa. É, tá? e, esse programa jamais irá transmitir algo ilegal. Exatamente. Jamais, de forma nenhuma. Nós temos os estudos agora. Se o gringo que é o especialista quiser passar no documentário dele, aí ele vai se ver é com diferente. a legislação americana, Sim, hein? é outro papo, é outro, outro papo. negócio. Tá. Então, o James Fox está aqui no telefone. Ele tá no telefone? Tá, ele está esperando eu ligar lá para ele. Então tá? liga então, para ele. Vamos ligar? Vamos pedir o James Fox fazer aqui. A, ele, ele vai confirmar a história aqui ao vivo. Opa. Numa chamada de WhatsApp. Pode, pode colocar ele aqui. Ó, vamos ver. É. Ah lá, James Fox. Hello, James. Bo bota ele aqui no microfone. How are you, sir? Yes. yes, I think you yes, for sure. Excellent. But there's a bunch of people watching you now. <laughs> Great. Yeah. So, yeah. should we talk about the evidence? Ele falou a gente deveria pode falar. Tocar, da... poderia falar daí. É, da pede para ele só se apresentar, então pode é. mostrar a câmera, Gira um pouquinho mais a câmera que a sua câmera é aquela. Ah, né? é aquela. Oh, beleza. Só para ver que é o James Fox tá ali. Eu hey sei. James. Isso, aí, bota é, no microfone. Aí, aí sobe um aí. pouquinho mais, I... Aí. aí. Hey James, how are you? Very, very good. Thank you so much for having me on. Tá, pede para ele só se apresentar, então, porque ele é o diretor do filme. Só para ele falar rapidamente sobre ele, quem ele é, para que tá aqui 3 mil pessoas. Yeah, can you present present yourself like for the public? Yes, am I am I not on video? Yes, you, you are. Okay, am I okay? So I'm James Fox. Ele é o Fox. Director and producer of The Phenomenon, and more importantly, Moment of Contact. I'm sitting here with my co producer, Marco Leal, yeah. and I'm here to talk about the photographic evidence that we are going after yeah. for the 19th, January 1996 Virginia UFO incident. Pede só um minutinho para ele yeah, para você just traduzir. A, just a moment, James. Ele falou que ele é o James Fox, né, uhum. produtor e diretor do filme The Fenômeno e Momento do Contato. E para resumir, ele está aqui, né, muito interessado na questão das evidências ufológicas, porque ele faz um trabalho muito sério, né? E ele gostaria de ver se a gente pode conversar um pouquinho sobre essa famosa evidência que que o pessoal tem falado aí que tem que a gente sabe que existe, né, os vídeos e, e talvez fotos. É isso, então eu acho que se o James quiser, uhum. ele pode é, explicar o, o quão disposto ele tá para adquirir essa evidência em vídeo uhum. ou em foto, no caso em vídeo, né, no caso em vídeo. Então se, ele, se você quiser passar para ele, ele pode fazer a oferta dele ao vivo, Sim. mais de três mil, explica para ele que tem mais de 3 mil pessoas assistindo, provavelmente a pessoa que é, Produziu. Que, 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 me fez, que me deixou assistir o vídeo que ele possuía, Está assistindo, então é essa oportunidade. Mas assim, é, é o James Fox, tá? Não é o Paranormal, mas vocês <laughs> podem entrar em contato com a gente que a gente intermedia, A gente intermedia. Então o James pode fazer aí a, a oferta dele. Yeah. James, can you tell uh, how important it is for you this uh, evidence and uh, what you proposed, like, for the yeah. people who is listening? Because there's a uh, 3,000 people or more watching uh, this podcast right now. Sim, então a história, thanks to all the uh, the Brazilian researchers E agradeço yeah, todos os pesquisadores é, brasileiros que estão né, nessa luta aí para trazer né, esses fatos. E... Uberajara Rodrigues, Pacchini, Claudio Kovo, uh, Marco Petit, javard yeah. uh, Obviously Marco Leal and Jean and all the others that have worked on this case as a result of all the hard work and dedication this story is exploding in the United States of America right now. Ele tá agradecendo todos os pesquisadores principais da época que investigaram o caso, né, a todos que se envolveram com os fatos e que esse caso agora é, agradeceu esses esses pesquisadores e que esse caso agora ele está explodindo lá nos Estados Unidos, na mídia americana, né? Muita gente falando sobre o docu próprio documentário e as pessoas estão querendo saber algo a mais, porque o documentário deixou um, uh -huh. um, aquela questão de, né, de que a gente iria buscar essas evidências, né? I'm here to make a statement about the evidence of what we are willing To come up with uh, in, in in our pursuit, well, what we were willing to offer you, the public, who might be in possession of videotaped evidence. So I'm making a couple of offers here. One, yeah, you come forward anonymously, you get one hundred thousand U.S. dollars. Oh my God! And the person who comes up with it. Who finds it yeah. gets 20000 as uh, just a finder's fee, okay? okay. That's one. Yes. Just, just let okay. me translate a the little bit. One. Yes, ele yes. falou, né? Vai dar algumas opções, né, para as mm -hmm. pessoas, sugestões. Se a pessoa estiver ouvindo, né, ela pode vir anônima, cool. anonimamente para conversar com a gente. E ele tá fazendo, diz que não vai expor essa pessoa de jeito nenhum e estaria uh, oferecendo aí 100 mil dólares. Pelo valor dessa fita e a pessoa que intermediar isso levaria 20 grand, like US. Uh the yes, US US, twenty yeah. US just to find it, but you have to find it and it needs to be released. You can't just find it. Okay. We need to find it and release it. Uhum. Ok. É, se ter a pessoa né, que uhum. varia a ponte aí, levaria 20 mil dólares, uhum. mas teria que fazer a ponte e ir lá e ajudar a ajudar. fazer a questão de divulgação mesmo. Né? Então, nós a estamos divulgação. falando aqui ao vivo para todo mundo ver que seria meio milhão de reais isso aí, não é verdade? Meio, meio milhão de reais. Meio milhão de reais, meu querido amigo mineirinho. Aí dá para você comprar uns queijinhos aí, hein? Opa, não dá não, hein? <laughs> Eu acho que é a quantia que eles esperava. É. <laughs> então entrei em contato. You, yeah. agora número dois. ele vai dar algumas opções. Essa foi a primeira, agora a segunda. Boa, yes. quero ver. ver. If the person who has possession of the videotaped evidence. Se a pessoa que tem E come... yeah, sorry, go ahead. wants to come forward themselves presenting the provenance of said evidence, of the evidence to Thousand U.S. dollars. Like I didn't understand uh, as well. Like, so, the person who has the video, yes. if they come forward, they present the videotape oh, and they talk okay. About the evidence. Okay. Okay. Not okay. anonymous. All right. Not anonymous. All right. Two hundred thousand U.S. O okay, que ele falou, se a pessoa tiver coragem e vier e se expor com esse vídeo, uhum. falar um pouco, né, e, é, sobre como que conseguiu o vídeo algo do tipo assim, uhum. ele estaria oferecendo aí 200 mil dólares, se a pessoa se identificar, né. E ainda ele pagaria os 20 mil dólares para... Pra pessoa. Deixa eu só falar para ele esperar um minutinho que eu vou traduzir certinho. Então Just a. Ag... second, James. Sorry. Então agora nós estamos falando de um milhão de reais. Um milhão de reais. da dá para você comprar uma <laughs> fábrica de queijo aí. Aí também, né? Aí já é uma fábrica já, né? Brincadeira, o um negócio agora só para complementar é, se ele se apresentar falando, foi é, exatamente se isso. isso? Se ele se expor, se, ó, se a pessoa vier eu... público, vier a... vier a público falar para um filme do James Fox, do vídeo, mais a pessoa. E... Estamos falando de um milhão de reais. O Silvio Santos deu isso uma vez no show do milhão. O Paranormal já está oferecendo um milhão. <laughs> em 13 anos lá do, do, daquela porcaria lá daquele programa, teve um cara que ganhou, que eu vi isso outro dia no Fatos Desconhecidos. O que, que é a Porta da Esperança? Não, o show do milhão. Teve um cara ah, que ganhou o milhão. Eu nosso trancel o tam... negócio, já passamos o show do milhão. <laughs> Muito bem, vamos à terceira, por favor. Sim, então você tem um. que ele it? Yeah, ele falou que precisaria de alguns segundos claro, ali. a prova, do dois ou três né? segundos para provar que o vídeo é real. Exato. Perfeito, perfect. The next, the next day, I'm on a private plane to Brazil. <laughs> ele, no, no, no dia, por exemplo, se a pessoa aparecer, ele fala que no dia seguinte ele vem para o Brasil aí com os recursos daí para estar tá analisando o material e fazendo aí o negócio ele falou que ele iria de avião privado é isso isso, isso tá, faz entendi meu inglês é tá, mal well, me private jet Bom, very good agora pede a terceira <laughs> opção que é oh, a yeah. última do you have another, uh, another option? third another option. option third or the, yes I think it's good enough it's good enough yeah. it's a pretty good offer now yeah. if you just have a photograph uh -huh se você tiver somente uma foto, would pay 50, US for a ele paga 50 mil dólares somente pela uma foto dessa criatura. 10, 000, $10, fee, e dez mil dólares para a pessoa que intermediar, né? Essa questão. Já. Hum. Yeah. Tá. Agora. In in, in English, yeah. Em inglês eles têm uma expressão. Uh -huh. Yeah. We say, I'm as serious as a heart attack. A heart attack is when your heart yeah. stops. Yeah. É tão sério I'm quanto serious. um ataque do coração. Claro. Um yes. ataque cardíaco. Um ataque cardíaco uh -huh. perfeito. I'm a man of my word. Ele é um homem de palavra. Uh -huh. Yes. And uh so this is gonna be for the world like so what you What are you gonna do when you have this evidence? Just to tell the public, like to show the we'll, world. We'll probably, will probably go to the New York Times. Yeah, ele vai pro New York Times, oh, né? Man. Yes, yes, and show the world. Yes. Yeah, o James ele foi uma pessoa que ele... É, ele acreditou muito no caso porque ele teve de frente com essas testemunhas lá, então uhum. ele acreditou piamente. Então, quando ele quer uma coisa, sabe, ele queria assim que é, muita gente, obviamente, pergunta, né, sobre evidência. Nem, não se existe hoje uma evidência assim, é, uma né, que evidência, comprove é. essa questão. Essa fita poderia ser essa tal evidência? Poderia, principalmente, para eles lá, né, tá. para mostrar, contextualizar essa questão. Então legal, acho que a gente pode encerrar com Acho o que James. sim. Podemos agradecer Agradece ao James. ele, acho que vai aparecer. Pode falar para ele que provavelmente vai chegar e a gente vai continuar aqui o podcast. E uh -huh. he believes that the guys Gama is gonna come for and then we just need to wait now. James and yeah. thank you. Thank you very much for your time. Like thank you. Thank you. guys for your time and and Marco thank you for everything that you do none of this film could have been possible without you and Jean and all the other Brazilian UFO researchers that have come before us thank you oh thank you so much all right ele agradeceu todos thank, you ele aqui. Bye. thank you James thank you James see you soon yes Bye. Bye. Muito bye, bem. Bye. Então, deixa eu só deixar claro uma coisa aqui: que todo mundo está falando: ah, oh, meu Deus, o paranormal fazendo isso, fazendo aquilo. Nós só estamos querendo que a Revelar. pessoa encontre. O paranormal não vai ter nada com isso, nunca vai passar nada dessa fita aqui. Vocês vão ter que ver no cinema com o James Fox Eles têm toda uma estrutura legal lá para fazer isso nos Estados Unidos. Ele é só um grandioso estudioso e gosta do caso. E a gente está fazendo a ponte aqui. Só de comunicação, não tem nada que a gente vai se envolver legalmente. Não, não, E a gente também não tem nada a ver com os valores. Nada a ver. Que o James Fox comunicado. falou da, da, da cabeça dele, a gente não tinha combinado é, nada. Eu, Ninguém sabia, tô, nem nada. Eu sabia. É. Então, Beito. ele tinha ligado antes, aí ele falou que queria fazer algumas propostas. As propostas aí estão feitas. Então, todo mundo tranquilo. Aqui, o programa vai falar agora do caso Varginha. Então é isso que é importante aqui, que é um caso nosso que está indo para o mundo todo e a gente quer mergulhar intensamente nesse caso. É, assim, eu infelizmente eu acho que se não fosse a ganância das pessoas, é, é. a gente já saberia a verdade hum. e o mundo já saberia hum. realmente o que acontece com relação ao contato alienígena. O problema é que essa história de Varginha, tudo que está relacionado com Varginha, uhum. tudo. Cara, tem radiografia que estão vendendo, tem foto. Tudo virou um comércio e todo mundo acha que vai enriquecer. Sim. Agora, com a oferta pública, aquilo de James Fox, realmente existe uma chance de enriquecer. É. Mas porque é uma autoridade internacional querendo adquirir o material. Então, assim. É. Não é nada que vá infringir é. as leis aqui do Brasil. Claro, aqui, até onde a gente sabe. Nós somos uma mídia. Então, se você está lendo uhum. lá, a Folha de São Paulo fala assim: é, James Fox comprou um negócio de Varginha por um milhão. Só estamos dando a notícia, não é nada de errado. Exatamente. Nisso. É. Fim. E aqui nós estamos com especialistas para entender várias, que tem fotos novas, revistas da época coisas incríveis e a gente pode até entrar nesse tema Vamos. agora, né? Então é isso. Maravilhoso. É Vamos falar então com o João Marcelo que tava aqui. Que que a gente tem de coisa firme e forte aí para falar do ET de Vargem? É. quiser contextualizar desde o começo, sem problemas, que esse caso é um caso muito legal. Sim. Certo. Eu queria agradecer o convite de vocês para participar do Paranormal. É, queria mandar um abraço para minha esposa Ariane Rios, que é, pela parceria, paciência do meu envolvimento com ufologia. Uhum. É um abraço aqui para o Marcão, que eu considero o irmão mais novo, parceiro de pesquisa. Tem que citar aqui os apoiadores da gente, né? Além do James Fox, é Lala Barreto, é Mário Esteves, é Leonardo Vaz, é Daniel Roisman, Diego Muniz. São pessoas que nos apoiam de todas as formas. Uhum. É, bom... Eu sou natural de São João del Rey, né, a cidade que fica a 200 km de Varginha. Eu já conhecia o Birajara Rodrigues, o descobridor do caso desde 94. E aí eu tive a oportunidade de me envolver na investigação do caso desde 96. É uma das principais testemunhas do caso, quem localizou na época fui eu, foi o Dr. Fernando Eugênio do Prado, né, que é um nefrologista que viu a criatura numa maca, no, sendo examinada numa maca no hospital é, regional. É, eu acredito que há uns sete anos atrás eu conheci pessoalmente o Marco Leal. E eu me lembro que teve um evento em Lambari, que o Marco Leal estava fazendo. Aí a gente estreitou amizade e naquele evento eu já levei um, as informações de um general diretamente envolvido, uhum. o Gleuber Vieira, que esteve na época na ESA. Para quem não sabe, o Gleuber foi o último, vamos dizer, ministro do Exército Militar antes de passar, antes de acabar o Ministério do Exército, ele foi do Conselho de Administração da Petrobras, é um militar muito graduado na época, que teria se inteirado de tudo e que teria inclusive participado de uma reunião com generais, eh, vários generais do Brasil, de várias eh, comandantes de área, né? generais que estiveram teriam estado em, na Unicamp em maio de 96 uhum. para ver a criatura. É, aí a gente a gente começou essa parceria, eu, o Marcão, o Jordano Mazzucci. É só para vocês terem ideia: que eu tenho um pendrive, aqui tem umas 150 gravações em áudio e vídeo com testemunhas civis e militares que a gente fez nesse tempo todo. A gente percorreu vários estados, é, dezenas de, de cidades, um trabalho bem custoso, demorado, por exemplo. Muitas vezes a gente chegava na nossa cidade, tinha que conversar com uma testemunha, a gente tinha três, quatro endereços diferentes. A gente ia no primeiro, e no segundo, no terceiro. Quando chegava no terceiro, ó, a pessoa mudou tem dois meses, está morando em tal lugar. A gente tinha, por exemplo, dez números de telefone. A gente ligava no, em todos os números até achar a pessoa, conversar, convencer a pessoa a conversar com a gente. É, recentemente a gente, a gente esteve uns 15 dias pelo sul de Minas e dessa vez a gente conseguiu. Pelo menos três depoimentos muito importantes. A gente entrevistou o, o médico-legista do Marco Xerese, uhum. o patologista do Marco Xerese, e tem uma testemunha que a gente tem que preservar, que é um depoimento bomba que a gente conseguiu, que é uma testemunha que viu um vídeo que existe em Varginha e que está de posse é, de testemunhas civis. Além dessa pessoa ter visto, outra, outras pessoas influentes de Varginha também viram esse vídeo que mostra uma criatura viva numa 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 maca é é uma pessoa que é, a entrevista foi gravada até por outras questões mas ele a gente já tinha informação que ele teria visto o vídeo e no decorrer da entrevista ele ele se abriu e a gente pre pretende prosseguir a a investigação e é, tentar obter esse vídeo que existe em em Varginha, a gente sabe que existem vídeos, é, existem vídeos de posse de militares, de parentes de militares, e existem vídeos que estariam de posse de civis. É, por exemplo, numa ocasião, nós estivemos na cidade do, do sul de Minas, a gente foi até a casa de, um, de uma pessoa, um ex-militar, é, ele não quis nos receber, apesar de estar lá, a gente tem informação de que ele ou um parente dele também teria. É uma cópia do, de um vídeo. Então, assim, é, esse, esse vídeo a gente tem esperança de que surja aí, no, talvez no curto, médio prazo. É, a gente precisa dessa evidência, né? O caso Varginha já está muito bem documentado em termos, assim, de, de testemunhas, né? Mas ainda falta uma foto, um vídeo. É, eu creio que o documentário impulsionou bastante as pesquisas, né? O momento do contato... É, vai ficar aí como registro audiovisual do caso por um bom tempo Eu acho muito difícil algum outro documentário superar em qualidade o momento do contato né é, você tem muitas testemunhas que apareceram pela primeira vez no documentário né? entre elas a principal testemunha do caso né que é identificada no documentário como militar X que nós localizamos em 2018 né e o Marcão é, a gente teve que negociar com ele durante dez meses para ele encontrar com a gente no final de 2018 ele era um militar diretamente envolvido na, na retirada da criatura do mantas depois o, o transporte dessa criatura para para e depois para unicamp e a gente localizou também é, um outro militar que também gravou em vídeo para os ufólogos na época a gente tentou Acho que uns dois, três anos atrás, na né, marca a gente esteve na cidade dele, e ele ele não estava lá, se negaram a informar o, o endereço dele. Parece que já estava avisado que a gente iria chegar ali. E a gente conseguiu recentemente. Ele deu o depoimento na época e sumiu. A gente conseguiu recentemente falar com ele por telefone, não é? E a gente deu para perceber o, o pânico dele, né, Marco? Ele falou que quer ser deletado dessa história, que isso trouxe muito problema para ele, para por favor, não quer ser mais procurado. É uma outra pessoa que esteve no Humanitas e fez parte daquela equipe de militares que retirou a criatura do hospital Humanitas e é, levou pra, no primeiro momento para essa criatura, uma das criaturas já mortas, e depois essa criatura foi encaminhada para. É, para o Unicamp. É, todos os, os militares é, citados como, como tendo algum envolvimento com essa história, seja do, do Exército, dos Bombeiros, da Polícia, é, nós procuramos todos os, os militares, entendeu? A gente foi atrás de todos eles. É, a maioria é, nega envolvimento, nega que tenha havido essas capturas, mas existem um, testemunhos inéditos que a gente conseguiu que confirma que houve isso. Por exemplo, a gente conversou com um militar já da reserva dos bombeiros. Ele, porque durante esse tempo todo, quase 30 anos, o Corpo de Bombeiros, ele sempre negou que eles tivessem recebido alguma ligação naquela manhã do dia 20 de janeiro de 96, informando acerca de um animal estranho no Jardim Andere. E este bombeiro é a gente conversou com ele, gravou, ele autorizou a divulgação do, da gravação, do áudio, a gente trouxe até o áudio, se vocês quiserem passar. Esse bombeiro, ele confirmou de forma inédita que houve a ligação sim, informando um animal, um animal estranho no bairro de Andere. E a gente percebeu que ele estava é, se segurando para falar mais, entendeu? Ele, tava, ele olhava para baixo, ficava meio receoso, ele... Parece que estava ainda com um pouco de medo, mesmo após muito tempo. Hum. Só que em determinado momento ele comete um ato falho, porque eu a gente pergunta para ele, é, mas você estava lá no jardim André podando árvore, falaram que tinha um animal estranho hum. ali na região. O que, que aconteceu? Ele falou assim, nós fomos lá, encontramos, aí em seguida ele se corrige. Fomos lá, não encontramos nada e continuamos podando árvore, entendeu? É... <laughs> E, e como ele, há outros militares que, que, mesmo após quase 30 anos, que têm medo, têm receio de, de, é, de se expor. Militares que falam que a pressão era muito, era muito grande na época. Agora, por exemplo, tem informações que a gente, é, como é que fala, tem coisas que a gente tem que segurar porque a gente não pode expor testemunha por exemplo as pessoas dizem o seguinte vocês dessas capturas vocês só têm testemunhas indiretas não é verdade existem testemunhas diretas uhum. só que a gente não pode chegar aqui e dizer quem que são essas testemunhas né por exemplo a, a investigação às vezes a gente tem que omitir algumas coisas para que não atrapalhe o andamento da investigação por exemplo se eu chego aqui e divulgo o nome dessa testemunha nova eu já vou, já vai atrapalhar a investigação talvez eu, é, se colocar a mão num, num vídeo da é da criatura entendeu a gente tem que ter é cuidado com a é, com as fontes né um, bem mais valioso da gente no caso varginha são as fontes entendeu tudo que a gente sabe foi através das fontes teve militares da da polícia do exército dos bombeiros que correram grande risco na época que é que, que gravaram teve um, um militar por exemplo que gravou em áudio um bombeiro ele detalhando a captura da manhã e ele tá tão assim, ele tão a gente percebe ele tão amedrontado que a gente encontrou ele de novo. Ele gravou e sumiu. A gente encontrou ele de novo na cidade do sul de Minas. Eu, e o Marcão, nós fomos na casa dele e ele, por medo, por receio, disse que nada aconteceu, que ele foi instruído a gravar aquele áudio. A gente sabe que não é verdade, entendeu? Ele falou assim: não, não aconteceu nada, não me envolva, não me procure mais, entendeu? É uma pessoa que até iria participar do documentário, né, Marco? Mas é. por, por receio... Pouco. Teve muitos que é. iriam participar, mas de última hora você vê. Aí que você vê é. A pessoa parece que tem receio. E o que mais nos chama a atenção é depois de 27 anos do caso, como que pode, né, o pessoal ainda. Tudo bem, ter ainda esse, esse receio? Você vê amedrontamento, a gente falou com esse militar semana passada e ele falou, pelo amor de Deus, delete essa história. E ele foi uma das principais testemunhas que, na época, ajudou os ufólogos, que ele é, né, fez o depoimento dele, porque ele estava sendo perseguido pelos militares da ESA por vazar informações, ele estava lá dentro do, dos hospitais também. Ele chegou, ele foi uma das testemunhas que viu o corpo inteiro da criatura, não entendeu o que, que era, eles comentavam que aquilo... Porque, assim, os militares, eles não sabiam o que eles estavam fazendo, né? Eles estavam, na verdade, cumprindo uma missão, mas aí ele... Fala que ele se deparou com, com que foi um bicho queimado, um animal queimado, um, aliás, um homem queimado, um bicho queimado, com um odor muito forte de amoníaco. Né? Então ele até teria presenciado no momento que o médico vem e tira. Uma a linguinha, ele fala que é como se fosse uma fita, uma linguinha assim para fora e volta, né? E aquela correria, diz que foi tudo muito rápido. E esses depoimentos foram conseguidos na época, é, em confiança nos, nos ufólogos da época, que é o, o Vitório Pacatini e o Birajaro Franco Rodrigues, e que é, culminou, né, assim, muito. É, nas informações que a gente tem por parte militar hoje do caso Varginha então na época eu lembro da pressão inclusive a gente conversou com esse esse outro militar que resolveu com muito custo assim ele dinheiro para ele não importa e tal é, esse que foi o militar x que aparece no documentário ele novamente comentando o mesmo depoimento dele de 96 que gravou né para pro, pro, os ufólogos e ele conta praticamente a mesma história depois de 27 anos né e você vê o quanto isso é, criou uma questão, uma pressão psicológica nele. Demorou 10 meses para a gente conseguir encontrar pela primeira vez para ele uhum. comentar essas coisas. Né? E aí ele tra eles trazem, de certa forma, novas informações, porque depois ele saíram do exército, ficaram sabendo de outros fatos. E aí a gente tem também todas as testemunhas civis que corroboram. Né? E é muito interessante que são muitas pessoas que não se conhecem. E o que tem de, de testemunhas que assim, vivenciaram alguns fatos lá de Varginha e que ainda infelizmente não tem coragem de vir expor, acho que uma lá de Varginha o pessoal tem muito é, medo assim de, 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 de das pessoas tirarem sarro delas, né, e aí a gente tá nisso, agora a gente teve lá 15 dias lá por lá a gente gravou como o João Marcelo fez dois depoimentos, e pela primeira vez o Armando Fortunato que foi o alegista que é, fez as análises é, no Marco Lischerese, né, encaminhou os fragmentos que seria é, pedaços de pulmão, de coração, né, é, assim de órgãos para o doutor Janine analisar, fazer uma análise e eles encontraram essa questão que, de ser uma bactéria muito agressiva, né, e que se comportou totalmente atípica na época e que chama muito a atenção. E o mais que nos chama a atenção é que os dois médicos falam é, parece que eles não podem assim dizer abertamente sobre que assim eu, eu acredito eu do que eles realmente sabem o, tudo que eles sabem mas eles falam que poderiam sim ter havido, havido uma, uma uma criatura estranha extraterrestre inclusive eles utilizam e que causou essa infecção no soldado Marco no soldado Marco Lixeres, que veio infelizmente a, a óbito esse relatório nos foi entregue pelo Dr. João Janine, o patologista do Marco Xerez, é um documento inédito. É, vamos só contextualizar se assim é, tem quase 5 mil pessoas aqui, talvez é, nem todos estejam familiarizados. Então, é, explica quem que foi o Marco Xerese. Legal. Só para ficar mais fácil. Então, uhum. vamos começar daí. Sim. O Marco Elixerez, ele era um, um é, P2 da Polícia Especial de Minas, né? Então, é um P2? Ele é um P2, ele é, um, é tipo soldado da inteligência, uhum. né? Da Polícia Reservada, né? Ele estava junto é, do cabo Eric Lopes, que era um, um né? O que estava numa viatura e eles estavam é, fazendo uma ronda naquele bairro Jardim André no dia 20 de janeiro de 96. seis uhum. E foi quando eles estavam passando numa rua, né, ali muito próximo ao terreno baldio do qual as meninas tiveram, aquele avistamento daquela criatura estranha, isso foi por volta das 18 horas, eles quase atropelaram essa, esse ser, essa criatura. Uhum. O Marco Elixerez teria saído do carro e uh, se atracado com essa criatura, e de alguma maneira ele teria colocado no banco de trás né, do carro, na época era um prêmio, e aí eles levaram. Inicialmente para um posto de saúde próximo dali onde eles estavam, porque o Eric, ele, o Eric Lopes, que era é, né, na época o cabo, ele tinha é, conhecimento, é, conhecia o médico que estava nesse postinho de saúde. E quando eles chegaram lá, o médico eles chamaram o médico para fora, o médico veio é, ali fora e falou: oh, eu tenho uma coisa para te mostrar no carro. E aí a gente não sabe o que, que é, aí quando. É, esse médico viu, ele ficou horrorizado com o que ele viu e falou, pelo amor de Deus, tira. Quem era é, o médico, vocês sabem? Então, o médico, a gente não pode expor. Eu revelar, assim, mas vocês, vocês conversaram com esse médico? Não conversamos com ele. A gente soube, assim, a gente tem pistas de quem é. Uhum. Temos o nome, de certa forma, mas não, não conseguimos. Papo com ele, né? Tá, então eram dois, era o Marco Elixerez e um outro cabo. Qual é o nome do cabo? É o Eric Lopes. Eric Lopes, o Eric Lopes, vocês conversaram com ele? Então a gente tentou conversar com ele algumas vezes no passado, mas ele é uma pessoa que quando toca no assunto ele fica muito nervoso, ele não fala. O próprio Vitório Pacatini, junto do Birajara, que na época foram na casa do Marco Elixerez através da irmã Marta Tavares para que eles tentassem. Conversar com o Eric para que o Eric contasse, porque a família do Xerese, é por outros militares, vieram a saber que realmente o caso foi verdade, que ele se atracou né, com essa criatura, que eles não sabiam o que, que eram. E, e aí eles eles na verdade não podiam vir a, a público dizer que aquilo foi real então por exemplo a, a família a mãe do Marco né, ficaram sabendo realmente eles queriam principalmente a irmã queria saber e aí meio que pressionaram Eric Lopes a gente tem e aí o Eric ficava nervoso nunca falou nada é tá vivo ainda ele tá vivo inclusive ele ah. assim a gente né, eu até falei para o James assim que não seria legal a gente ir direto lá para conversar com ele porque a gente já sabia dessa questão de temperamento dele, de quando ele fala sobre esse assunto, ele fica nervoso. Inclusive, o João conversou com a, com a esposa dele, que comentou, olha, ele, ele é meu marido, ele não fala dessa história nem comigo, imagina, imagina com vocês. E... e aí no filme tem um, lá no final do documentário, tem uma hora que o, o, o James, a gente foi entrevistar o prefeito de Varginha, atual, que fala, né, leva muito a sério esse assunto, porque na época ele... Conhecer outras pessoas, que é o VED, né? Ele conheceu outras pessoas que se envolveram com os fatos na época e ele acreditava. E o James, eu me lembro que ele pediu uma ajuda através ali do prefeito. Eu gostaria muito de falar com o Eric Lopes, né? Eu preciso muito, inclusive a pedido da própria irmã do, do, do Marco, né? E aí ele foi, uh, eles, a gente acabou que o Rômulo, né? Que é uma pessoa que até gostaria de agradecer o Rômulo aí é, pela, pela ajuda. Ele nos levou até a casa do Eric Lopes, só que eu falei assim, olha James, eu, não, eu acho que não, a gente não deveria ir, né? Mas ele falou, não, mas eu sou um jornalista, eu preciso pelo menos tentar falar com ele. Uhum. E aí no momento que nós chegamos lá, né, eu até fiquei no carro, e, e aí ele vai, ele tenta, e aí foi na hora que o Eric, você vê assim, ele meio que ameaça a equipe, assim, eu até entendo, o, o, eu entendo perfeitamente, assim, a posição dele, né, ele... Você vê assim o rosto, a expressão dele muda muito quando ele fala sobre esse assunto. E ali o James tentando entender a coisa, fala né? Português ele queria muito falar com o Eric Lopes, mas eu era que de jeito nenhum e meio que falou que se não saísse de lá, né? E acontecer alguma coisa pior, né? Tá lá no filme, o pessoal depois pode assistir. Então a cena foi gravado, tudo assim, documentário. Ele foi é, segmentado, meio que tudo as coisas que aparecem foram assim reais que aconteceram tipo a gente indo para os locais né? não foi nada muito assim combinado né? foi uma questão assim uma investigação jornalística filmada ali no momento então aí você tem todas as circunstâncias e a gente tem outras pessoas próprio da polícia militar que falam do envolvimento do, do, do xerez nesse nesse caso né mas infelizmente ainda não não tem nada aqui é, o Janine, é importante destacar que nesse relatório inédito e na entrevista que ele gravou com a gente recentemente, que deve ser divulgada amanhã, né, Marcos? É, é assim. Amanhã a gente vai divulgar a entrevista na íntegra. Uhum. É, ele claramente, ele fala que na opinião dele, a, a bactéria, ela era, devido à característica anômala dela, a alta resistência dela aos antibióticos, a bactéria não era a que foi identificada no exame. Que era algo desconhecido e que foi transmitido ao Marco Xerez pela, pela criatura e que faria parte do sistema de defesa da criatura. Isso ele fala claramente. Na, se você olhar é. a conclusão do relatório uhum, dele uhum. e na própria entrevista que ele deu para a gente, na, não, na página anterior, aqui ó, a conclusão, ele fala. Conclusões, é. Ele fala claramente sobre isso. É, e ele comenta também muito interessante sobre a lâmina. Isso. Né? A, ele fala que para tirar dúvidas sobre a, vamos dizer, esse comportamento anômalo da bactéria, a gente teria que ter acesso às lâminas do, do laboratório, do exame. Só que esse material ele é descartado depois de 20 anos, né? a gente não tem mais acesso a essas lâminas. E os, os relatórios da época a gente tentou obter, só que devido à lei nova né, de geral de proteção de dados, a gente não. O, o setor jurídico do laboratório não liberou para a gente os, os relatórios. Teria que ser através de algum familiar do Marco Xereza. Isso está protegido até que ano, esse caso aí? Bom, teoricamente, teria é, o sigilo teria vencido após 25 anos. Né? A gente já Como tem 27. 27 anos do caso. Só que é, eu acho que coisas que afetam a, a segurança nacional, a estabilidade das instituições, né, eu acho que o sigilo é. Enquanto quem controla isso entender que isso coloca em, vamos dizer, em, isso afeta a segurança das instituições, né? Sejam elas religiosas, questões econômicas, é um monte de questão envolvida, né? Eu acho que isso é, é e questões de segurança nacional também, né? Questões que são diretamente ligadas aos militares, né? Uhum. Tem um acesso também que a gente poderia tentar fazer, que é o que está sendo feito pela CBU. Uhum. Eu tenho a oportunidade de fazer ser membro lá do é, Comissão Brasileira de fólogos O Tiago Tiquete teve aqui já. Uhum. Né? Grande um abração, Tiagão. Querido, um amigo. Isso e junto do Petil, o Fernando Ramalho, o Carlos Petit, Machado, também. todo mundo que a gente está lá da CBU está entrando com a lei de acesso à informação para requerer alguns documentos que estão lá. É, para a gente tentar desclassificar esse, esses documentos, né, que, que teriam em alguns órgãos do próprio exército, né, nessa correria até eu peço desculpa pessoal lá, eu tenho que me atualizar nessa né, correria é, monstra, mas a gente já entrou, já foi entrado com esses pedidos, aí estamos esperando aí a questão da parte do governo para ver se eles respondem, se, uhum. né? Se é tá a pensando. gente a gente tem informação de que no Brasil que as criaturas foram levadas para os Estados Unidos. Mas que no Brasil tem relatórios científicos, tem amostra de tecido, tem fragmentos metálicos e tem, tem muito, muitas fotos, tem horas de vídeos, porque foi tudo documentado. Claro. A gente tem até informação de um, de um vídeo, né, Marco? Que a gente teve informação de uma fonte militar, que existe um vídeo que foi, de certa forma, pirateado que mostra desde a saída da ESA até a retirada do, do, da criatura do Humanitas e depois a entrada de novo na ESA me parece que um vídeo de três minutos em pouco é um outro vídeo que a gente está tentando obter então existe o vídeo que foi oferecido a vocês existe um vídeo é, que está na mão de civis existe vídeo em parente de, de militar do exército parente de militar da, da polícia militar entendeu a gente tem esperança de que com essa repercussão toda do documentário já passado tanto tempo é, alguém ceda esse vídeo pra gente, ou negocia esse vídeo, pelo menos com alguém de fora, entendeu? É, e é muito interessante né? essa questão também. O, eu, só, eu só queria só complementar uma coisa aqui, é, rapidamente, que é o seguinte: é, quem falou que o ET de Varginha era um intraterreno foi a, fui eu, tá? Eu, foi, a, foi a impressão que eu tive. Foi a impressão que eu tive. Os ufólogos. Defendem que é um ser alienígena que veio numa nave. Eu só dei a minha opinião. É que uma galera me detonou. É minha opinião. Eu não sou ufólogo, eu, eu não tenho compromisso com esse caso. Uhum. Com o caso Varginha para claro. afirmar nada. Então, assim, a sensação que eu tive quando eu vi era essa: de que era um bicho que veio dentro da terra. Uhum. Me parecia sujo também. Assim, era um ser rudimentar. Sim. Então, assim, foi, foi a, a impressão que eu tive na época que o meu cérebro. Vendo algo desconhecido, conseguiu interpretar. Perfeito. Porque tem, tem eu, eu, eu lembro bem desse choque que eu tive, Sim. de ver algo que eu não conseguia distinguir o que era. Sim. Então, assim, o, o, o desconforto que eu tive, assim, o, o, o desconforto cerebral, digamos assim, Sim. se deu por não, não conseguir explicar o que estava vendo. Sim. Né? Então, assim, a, até o, o, a, o seu cérebro conseguir associar aquilo com alguma coisa Sim. familiar. Né, leva um certo tempo gera uma, um gera um, um choque digamos assim e foi é? muito rápido também né você não pôde estar tá ali analisável é pois pois muito... é, é totalmente diferente assim se a gente tivesse a fita para assistir revisar analisar, é, analisar infinitas é. aí é totalmente diferente porque aí se consegue formar opinião tudo foi assim foi, foi... É. O momento que eu tive foi um, foi um choque para tudo, porque eu nem sabia que o cara ia me mostrar o negócio. Né? Então, quem interpreta que era um intraterreno sou eu, Sim. sou eu. É. Mas aí vocês podem dar a opinião de vocês também, que são os. Inclusive, falaram para gente que vocês são os, os maiores especialistas. Imagina, o pessoal, a é gente boa. Pelo demais. menos um <laughs> dos maiores especialistas no caso, que você tem Sim. toda a história completa. O, o Guru, ele quer falar disso aqui antes? Deixa eu falar. Tá, a gente eu já volta. E, e uma coisa antes de eu falar, vou pedir até para o sorriso já deixar o vídeo para Prontinho ali, mas ainda não solta. É que é um caso brasileiro, então é nosso. E são quase 30 anos, são 27. A gente quer saber, a gente está procurando. É do, do direito de qualquer cidadão, obviamente, que se não puder, tudo bem, nós obedecemos as leis, mas cabe a cada brasileiro. É tentar investigar e ver o que aconteceu em solo brasileiro, em Minas Gerais, que se o New York Times se o James Fox estão interessados, é porque alguma coisa boa tem, senão eles estariam. Ah, não, deixa para lá. Não precisa se nenhum Einstein para conseguir sair de fazer uma conclusão dessa. Se os gringos estão afim do assunto é porque tem algum cachorro nesse mato não, aí, e tem Senão outra, não não, não. Pra lá. E, e tem outra. Acho que assim, acho que é uma evidência muito forte também. Inclusive, até o Edson, o Edson Boaventura, até mandar um abraço para ele, que é bom, é um ufólogo incrível, tem um trabalho fantástico que ele estava tentando é, é, abrir os vídeos, divulgar os vídeos da Operação Prato. Uhum. E aí eles entraram também, né, com, no, com um advogado, tal, com ação, e recurso. Oh, e o que aconteceu foi que o Exército é, reclassificou com multa secreto infinitamente. Uhum. Uhum. E até ele fez uma, achei engraçado que ele falou, pô, mas o Exército tá com medo de mostrar um vídeo com umas luzinhas no céu. É? Tipo, é. cara, para para pensar. O Exército Tá com medo de divulgar. Cara, tem luzinhas Sim. mal filmadas no. Cara, uhum. qual é o problema de segurança nacional disso? Uhum. Mas. E aí reclassificaram infinitamente. infinitamente. O caso de Varginha, acho que é a mesma coisa, que eram 25 anos, todo mundo fala isso, era 25 uhum. anos vai liberar, vai liberar, não é. liberou. E acho que deve ter reclassificado como ultra secreto infinitamente de novo. É. Então, assim, isso por si só já é uma evidência. Muito estranha. Claro. Porque qual que é o problema de desclassificar <laughs> os papéis escritos lá? Ah, encontramos um macaco queimado na rua. Se, se fosse isso, qual que é o problema? É. Ou encontramos uma criatura não identificada. Tá e aí, o que que prova? Prova que os alienígenas estão invadindo a Terra. É. De repente, no relatório não tem nada lá. É. é, o de Varginha eles falam que não tem nada de documento, né? A gente foi encontrado agora pela CBU lá, mas eles falam que não teria nada mais contundente. O da Operação Prata é muito interessante, que é, tem inclusive alguns amigos nossos que viram. É, um, um, o Vitório Pereira chegou a assistir um dos vídeos na época mostrado pelos militares. Ele realmente comenta. Tem um dos vídeos que ele comenta que é, tem como se fosse um objeto saindo da água. É, na época e que e, a, assemelha muito o bico daquele avião Concórdia, lembra? Antigo, Antigo americano. É um delta, assim. Né? Isso, daí chegou a ver e, e existiriam outros vídeos mais é, assim, é, assim impressionantes sobre aquela, aquela questão, mas é isso mesmo, eles parece que eu, eu vi isso mesmo, eles classificaram aí como infinito agora. É, tá, reclassificaram, uhum, reclassificaram como ultra-secreto para o infinito. Sim, a gente pode conversar sobre ah, o assunto, se Deus. não quiserem que passe, a gente não vai passar mesmo aqui, então tá bom, a gente obedece o exército, a polícia, tudo que vocês quiserem, nós adoramos as leis porque elas foram criadas para serem seguidas, olha que bonito isso que eu falei agora, e vamos do jogo da vida, meu querido, sorriso, por favor, você vai colocar esse vídeo maravilhoso aí, a hora que terminar você me avisa. O maior jogo de autoconhecimento ah, do mundo, aperfeiçoado através é isso, de uma metodologia é. inovadora. Uma bússola para o buscador sincero se localizar em sua jornada de autoconhecimento. Em qual casa do jogo da vida você se encontra? Qual o caminho para a resolução dos maiores desafios da sua vida? Quem cumpre esse objetivo é o tabuleiro do jogo milenar indiano Mahalila. Um jogo que possui 72 casas representantes de 72 aspectos da consciência. Ao elaborar o principal desafio da sua vida nesse momento, o jogo irá revelar quais quadrantes do seu inconsciente estão gerando as dificuldades que você está enfrentando nesse momento. O jogo te dará pistas para a solução desse problema. Você se localiza e compreende os sinais da vida. É uma bússola que te acompanhará em toda a jornada da sua vida. O mapa do Tesouro Interior, é disponível aqui e agora para você. E olha só: o kit Grande Jogo Autoconhecimento, disponível agora com desconto exclusivo 15%. Para os seguidores, comprando o kit do jogo, você ainda recebe gratuitamente o curso, os 12 arquétipos e a jornada do herói. Para nossos seguidores de Portugal, você que quer ter esse jogo maravilhoso que você viu aí, a boa notícia é que tem estoque do jogo lá na Europa, pode ser entregue de forma rápida, sem necessidade de frete internacional, hein? Alegria de viver aí, o pessoal de Portugal. E para você que é terapeuta, você precisa conhecer o curso de formação. Mahali. E jogos de autoconhecimento, um meio de inovar o seu processo terapêutico engajar seu paciente com uma metodologia instigante, prazerosa, dá para trabalhar em atendimentos individuais, workshops, grupos e retiros. Para saber sobre o kit do jogo e também sobre outras formações, basta entrar no Instagram do Instituto, o Jogo da Vida, tudo junto, o Jogo da Vida, arroba O Jogo da Vida. Tem o link na bio com todas as páginas e informações necessárias. É um jogo completo, complexo, incrível, ó. Tá aqui, ó, Marra Lila, maravilhoso. Adquira o seu, jogue. É um jogo muito legal. Que você vai adorar. Eu tenho um lá na minha casa. É sempre interessante porque é um jogo realmente maravilhoso. Eu vou presentear vocês aqui com um. Obrigado. Jogo Obrigado. da Vida. Marralila, aqui, ó. Legal, super né? disputado, hein? Todo mundo quer ganhar esse uhum. jogo. É, que é muito bem feito, hein? O jogo brasileiro em português. Jogo fez um sucesso na Índia. Vocês podem assistir também. O, o, que tem o cupom: ó, 15% do Paranormal. Então, vocês aproveitem aí, escanem. Eu vou aproveitar aqui nesse mesmo pique, querido Sorriso, Eu já vou falar do livraço aqui também do, do Alien uhum. entre nós. Você pode colocar e deixa a, a perder de vista aqui, ó. Estamos falando de ufologia e esse livro aqui tem catalogado pelo Henry Lodacos. Um ufólogo americano, o Henry Lodacos pode mandar aqui no WhatsApp para mim qual é o nome do ufólogo, ele quer... Essas imagens aqui no livro dele, os americanos ficaram doidos. Já, já o segundo americano que está feliz aqui com as coisas do paranormal. Então, nós estamos produzindo uma coisa no Brasil com nível internacional. Vocês estão vendo aqui, ó, as top raças colocadas aqui: em inteligência artificial, os greys, os capelinos. E os Alfa Centauri é incrível, é uma canalização, é maravilhoso. Aliens entre nós. Basta vocês escanear esse QR Code aqui, que você vai ter esse livro e tem também o livro Greys. Se você acha que os Greys são apenas aqueles cabeçudinhos lá do Spielberg, você está enganadíssimo. Temos outros tipos catalogados e incríveis. então Aliens Entre Nós e Grey é da Paranormal Experience você não encontra em outro lugar nenhum. escane esse QR Code aqui e adquira os seus exemplares raríssimos. Tenha isso na sua casa, estude e chegue na frente. Inteligência Artificial é o futuro, Ufologia Bem Estudada também é o futuro. Então, adquira o seu conhecimento e tenha ele nas suas mãos, em sua casa. Você vai adorar. Muito bom, maravilhoso. Inclusive, eu até queria aproveitar, porque eu tentei é, fazer uma, uma imagem hum. em inteligência artificial do ET que eu vi. Hum. Mas não chega. Entendi. Não, a, a inteligência artificial não chega na, uhum. no, na, no formato, na, nas características. Até colo, vocês viram que tem. Eu, tenho um, eu botei um ET de Varginha aqui que eu fiz na capa do episódio. Mas assim, não é não é o que eu vi. É mais esse aqui é porque eu coloquei é mais parecido com os relatos e tal aquela coisa toda. É. Inclusive a gente tem aqui a revista, vamos ver agora, ah, é, vamos, vamos. é muito legal, revista histórica. Isso, essa é revista, revista UFO, uhum. né? Sobre pode ir falando época. nela que eu mostro aqui. Isso, é, na época foi feito um especial da UFO, né? Uhum. Uh, número 34 aí. Eu só tinha uma, trouxe para vocês aí depois oh. dar uma, uma olhada, né? Dá para vocês e aí tem praticamente muitas das informações que foram levantadas da época mais específicas, né? Uhum. Então, grande colaboradora nossa aí, revista UFO, né? Com Vou mostrar um aqui, ó. O ET de Varginha Suposto, ele seria assim, esse cabeçudo com olho vermelhão, é isso assim, de uma forma geral? É o que os, as testemunhas descreveram, né, é. aí tinha um colega nosso, Jamil Vilanova, que na época esteve lá, ele fez as ilustrações baseadas no relato das testemunhas, tanto militares, é. quanto a, das, das meninas, né, a Liliane, a Cátia, entre a, outras pessoas. Essa aqui é filho único de mãe solteira. Ninguém tem. é, <laughs> é Legal, eu vou ter que depois. Mas me diz uma coisa. Vamos voltar a falar das fitas. Sim. então é... Desculpe interromper. Eu queria um, uma questão interessante sobre os vídeos. Que tem que dizer. Uhum. É, na época, em 96. Uma testemunha. É, uma testemunha procurou o SBT de Varginha. Uhum. Ele conseguiu de alguma forma copiar um vídeo, da, uhum. documentando a, a criatura e tal, um vídeo do, do caso Varginha. Ele procurou... No mesmo ano? No mesmo ano, em 96, uhum. ele procurou um jornalista do SBT, da filiada do SBT em Varginha, foi aberta uma negociação, é, houve até um encontro com essa pessoa, que o possuidor do vídeo numa praça da cidade, só que ele não teve muito jogo de cintura, essa negociação não foi para frente infelizmente e a gente tem notícia até de que ele foi um dos motivos por causa desse motivo e outras questões ele foi demitido até pouco tempo depois e que essa informação teria chegado até o Silvio Santos que ele ficou bem bravo na época que ele falou assim, se eu tivesse ficado sabendo eu pagava até um milhão disso daí quer dizer em 96 né Nossa. e tem um colaborador nosso lá na cidade que ajuda a gente na pesquisa o Ruber Ladeira o Rubão Ladeira é, ele inclusive, me parece que a esposa dele conversou com esse com esse ex-jornalista do SBT, e é uma uma testemunha que a gente tá para para encontrar e, e e ouvir recentemente. É uma das histórias que existem desde a época sobre os tais vídeos, né? A gente chegou aí na casa desse do, na verdade assim, é o, né, o capitão da polícia. Sim. A gente chegou aí na casa dele que ele, o sobrinho dele teria feito a cópia ali meio sem Sebastião ele saber. Honório. É, um militar da reserva, ele ele filmou, ele teria filmado a retirada da criatura do mantas. Ele teria filmado pela inteligência da polícia. Ele estava com uma câmera portátil, porque quando a criatura foi retirada do mantas já morta, existe um vídeo feito pelo, pela polícia pelo capitão Sebastião Nório que era chefe da inteligência da polícia de Varginha. Teve um outro vídeo feito, feito pelo Márcio Tibério que hoje é, é coronel está em São Paulo está para virar general. E tem um terceiro, um terceiro vídeo feito por, um, por uma pessoa da inteligência do exército enviada de Brasília. Quer dizer, só da retirada do Humanitas existiriam três vídeos. E, quer dizer, existem é, horas de vídeos. E tem vídeos que foram parar na mão de civis e vídeos que é, militares conseguiram de alguma forma é, piratear. A gente, tá, a gente tenta obter no momento, tem pelo menos um vídeo. É, de posse de testemunha civil e um vídeo que estaria de posse de uma, de uma testemunha militar que a gente está tentando obter Olha, tem uma coisa ah. muito interessante aqui que o nosso produtor mandou ah. tem um ET de Varginha aqui no livro uhum. ah, pode, pode ser, mostra aí é, Vamos mostrar ele aqui, ó é. No livro dos Grays aqui, ó uma suposta imagem de um ET de Varginha aqui, ó. Esse aqui que eu tô mostrando, ó, no livro Grace, que é o da Paranormal Experience. É, seria uma. uma... O, o querido ufólogo aqui que quer é o Tony Rodrigues, o americano. Apesar de ele ter esse nome, ele é americano. Tony Rodrigues. Tony Rodrigues, uh -huh. Deve ser erradicado lá, claro, né? E ele quer esses desenhos aqui, ó. Que nós temos tipos de Graze, o ET de Varginha e inteligência artificial aqui, ó. Até para vocês que vocês quiserem Eu dar uma, uma olhada legal. aqui. É bem interessante. Peraí, Rubão, o que, que, que você falou? O, o, o Rubão Ladeira. Ladeira é uma pessoa que mora em Varginha, que investiga também o caso e que nos ajuda. Né? Ah, ele tá aqui no chat Sim, ele então. avisou que abraço. assistiu. Um abraço pra ele. Ele falou, é. quando eu toquei no assunto, o jornalista fez igual o mestre dos magos e me deixou falando sozinho. <risos> <risos> Rubão Ladeira. É que é um nome meio, meio, meio engraçado, é. assim, né? Ele tem nos ajudado eu bastante e na ele investigação. Ele foi uma das testemunhas que é, uhum. ele, ele viu, na verdade, o caminhão. Ele viu o bloqueio militar no Jardim André no dia 20. É. Hum. Ele estava na quadra no ginásio do Marcão, que é um pouco abaixo da Rua Suécia. Ele tinha um horário em que ele jogava bola todo sábado, de duas às três da tarde. Era por volta de três horas, três e pouco. Já estava já aquele boato de que o exército tinha pego alguma coisa no Jardim André. Ele mais três amigos estavam na, na porta do ginásio do Marcão. Ele vi, eles viram é, dois caminhões do exército subir em alta velocidade a Francisco Faro, na né, Avenida dos Inconfidentes, não me falha a memória. Eles foram atrás, porque já havia aquele boato. Né, e eles chegaram nas proximidades da, da rua Benevenuto eles já viram um bloqueio militar e não puderam passar. Inclusive, uma das pessoas que estava com ele, que viu esse bloqueio, é uma pessoa que trabalha na, na oficina mecânica ao lado do lote onde as meninas viram a criatura. Isso. Eu acho que eu Tenho eu trouxe um, um, uma imagem aérea, que, do, mostra, que mostra mais ou menos para o pessoal, também não sei se teria como ah, colocar. Vamos colocar. Ah, essa assim, daí? Então ó, é. vai colocar ah. lá. Isso, essa seria uma delas também. Pode colocar. Então vai, colocar e a gente, você pode explicar por cima. Tá. Vamos lá. Quer falar junto? É ali mais à direita da, da imagem, uhum. ali o, o ginásio do Marcão. Isso. Ali tem uma, um, um bosque né, do, do vovozinho, né, Marco? Isso é. Aí é isso, o você, você seguindo logo após a, a mata, ali tá o local onde aconteceu os fatos, né? A captura uhum. da manhã ali tá a Rua Suécia, tá a Rua Benevenuta, onde as meninas viram. E próximo à rua Benevenuto tem um local onde foi avistado o bloqueio. Ali tem uma imagem do Rubão, ali mais à Isso. direita. Agradecer o Roberto ter feito o Roberto Munhoz. Roberto Munoz, o Projeto 93. 93, que fez essa arte. Então o Rubão estava ali no cantinho azul, né? ele teria subido, ele estava na frente do ginásio, ele subiu aquela, aquela linha verde. E um pouco ali para cima é a rua Dr. Benevenuto Brasveira, que é onde as meninas avistaram a criatura. É, as 12... as... Uhum. Isso. E aí o, o, o Nie, que é aquele outro senhor ali que está ali de, né, de branco e de gravata, ele também é um, um jornalista da cidade, uhum. é um repórter, e ele também ficou sabendo... Né, da Dessa movimentação, um pouco mais tarde, e ele também, a hora que ele chegou lá, tinham um, um, caminhões do Exército e não deixaram ele passar, alegando que era questão de segurança nacional. Né? Então você vai unindo, o, o por exemplo, essas questões. Né? Não sei se tem uma outra imagem. Tem uma, é... uma coisa importante destacar dessa imagem, Marco: é, pouca gente sabe. É, ali próximo onde está a imagem do Rubão, tem o um ginásio do Marcão. O Eric Lopes, que é o que estava no carro junto com o Marco Xerez, ele morava naquela ruazinha em frente ao ginásio do Marcão ali, ó. Ele morava ali e o posto de saúde para onde foi levada a criatura, na, no começo da noite do dia 20, ele fica logo acima ali do ginásio. É uma das coincidências do caso. O Eric Lopes, ele morava na época, a poucos metros de onde tudo aconteceu. Como o Birajara Rodrigues também morava no mesmo bairro já de Andere. Uhum. Me diz uma coisa: você falou que o Marco e junto com o, com o cabo, pegaram, botaram a criatura no, no, no prêmio isso. No banco, tá, e levaram para um posto de saúde. Isso sim, que, qual foi o caminho a partir dali? Daí o médico chegou, olhou o bicho, não quis, se, não quis se meter. E, e, e aí o que aconteceu? E, e... Aí foi levado para o regional, aonde já estava o exército. Ele ficou algumas horas no regional. Qual que é o nome do regional? O é hospital, regional, hospital Regional, que fica no centro de Varginha, Hospital Regional do Sul de Minas. Uhum. Ele deu entrada no começo da noite do dia 20, um sábado, e ficou algumas horas ali. Só que esse hospital, ele fica no centro de Varginha. E, e era janeiro, verão, estava chamando muita atenção. Uhum. E aí a criatura foi retirada no começo da madrugada do dia 21 e foi levada para o Hospital Humanitas, que uhum. é mais bem aparelhado. É, que hoje pertence ao Inmed, né na época era um consórcio de médicos, e ele fica próximo à rodoviária é, de Varginha. Essa criatura saiu, é, segundo o relato, já praticamente morta do hospital regional, e depois fizeram vários procedimentos nela no, no Mantas, mas ela já saiu já morta do Mantas. gente Inclusive, nessa viagem que nós fizemos no sul de Minas, a gente teve uma conversa, acho que não pode revelar o nome do médico, mas... Acho melhor não. A, um nome, a, não gente, nome, a né, gente, gente conversou é com, assim, com é, a foi, gente foi. conversou com o um médico que teria examinado a criatura no Mantas. Uh. Essa informação veio de um motorista particular dele. O motorista é. levava esse médico várias vezes até o aeroporto de, de Confins para viagens ao exterior. Um dos médicos mais conhecidos de Varginha, um dos médicos mais proeminentes do Sul de Minas. Uh. Numa dessas viagens ele confidenciou, ó, a gente tem essa gravação com o motorista, ele confidenciou o motorista, ó, hum. é, eu examinei alguma coisa diferente na época, era marrom, tinha dois braços, duas pernas, e ele não quis detalhar muito. Parece que a pele de minhoca, ele comentou. Isso, coisa, e esse médico, bravo. inclusive, é um dos médicos que teria é, visto o vídeo, que estaria de posse de uma pessoa. Eu posso detalhar sobre o vídeo, Marcos? Pode, pode. Porque o vídeo é o seguinte, olha só como é que é complicada a ufologia, o vídeo teria sido feito por um cidadão, esse cidadão faleceu, hum. só que o cidadão tinha uma esposa e tinha uma amante, a gente não sabe com quem que é, teria Cada ficado... É, a é, ufologia, ufologia é muito complicada nessas horas... Não, eles, eles o vídeo falam... ficou com a amante ou com a esposa? A gente então aí não <laughs> sabe direito. E, e, e na verdade eles falam, né? Assim A pessoa que, inclusive, a gente con conversou com o um médico que viu esse vídeo também. É, ah, eles comentam que, tipo assim, é, é muito ali, foi sucinto. É, aparece a maca, as pessoas ao lado com jaleco, né? Uh, médicos. E essa criatura, ela estava viva ainda também, disse que o braço era mais longo com, com os dedos finos e ele se movia um pouquinho, né? Então, o que, que acontece? A gente percebe assim, tem alguns, pou, poucos médicos ali. A gente percebe que tem vários médicos que sabem, só que eles parecem ter um segredo, que eles não, não revelam. Mas tem poucos médicos ali que confirmam e que não... Eles não são muito assim a questão de é, fazer o acobertamento disso, eles gostariam que isso já tivesse sido é, revelado ao público, né? Mas ali eu não sei, ainda há um compromisso entre eles, um compromisso ético, a gente não sabe direito em que ainda não veio isso. Isso à tona, né? Ah. É, mas é um, é um, assim, a pessoa, essa, o nome desses médicos são pessoas muito influentes, é, influentes, influentes lá em, em Varginha. Ah, é tá, mas o que que, o que, que vocês falaram que essas pessoas que, que que viram, tiveram contato com o bicho, então? Sim. O que eles Sim. falam o, quê, então? o que, então? Que para eles o que, Não, que é o, ali? o relato é o relato que se tem, é o, é o que se conhece, a criatura olhos vermelhos, três protuberâncias. Não, Agora a gente não, o que acontece da assim de informações sobre os procedimentos que foram feitos, a gente não tem muito. O que se tem, né, Marco, é informações da, da Unicamp que surgiram na época, é, é por exemplo, há informações, se não me falha a memória, foi levantada na época por Cláudio Covo, é que foi feito na Unicamp a medição do número de cromossomos da criatura, que ela teria o mesmo número de cromossomos que a gente. Hum. Eu conversei com tem um, um colega nosso que é professor doutor em biologia, ele é geneticista, ele falou assim, oh, isso daí, Entendi, e, não. E, e, não, ele falou que isso daí é fascinante porque isso indica uma ancestralidade comum. O fato da criatura ter o mesmo número de cromossomos com a gente indicaria uma ancestralidade comum. Outro tipo de análise que foi feita, né, marco na época na Unicamp é, foi retirada a amostra de centímetro cúbico de tecido da criatura. É, foi feita as análises. Eles, logo no começo de informação por o Claudio Irko, se não me falha a memória para os irmãos Mondini também, é que é, eles aventaram a possibilidade da criatura ser animal e vegetal ao mesmo tempo. Porque ela não teria é, sangue, ela teria, no lugar do sangue ela teria uma espécie de seiva, como acontece na, nas árvores. Aí, eles aventaram a possibilidade, inclusive, dela produzir a sua própria energia um processo parecido com fotossíntese sem necessidade de ingestão de alimentos tanto é que segundo as testemunhas a boca era quase imperceptível era uma coisa muito pequena né Marco? muito uhum. minúscula que não tô especulando aqui né não teria assim a função como na gente de ingestão de, de, de alimentos né quer dizer ela ela, ela produ... talvez ela conseguiria é, energia é, por outra forma, né? conforme eu, eu, eu citei. Agora, é, foram feitos, a gente não tem detalhes sobre isso, né? foram feitos vários procedimentos na, enquanto ela esteve no regional, no Manitas, é, tentaram salvar a, a criatura. Né? A gente acredita que os procedimentos levando em conta o que se faria no, no, no ser humano. Né? Inclusive, devido ao risco de, de contaminação, tem informação na época de que todo o instrumental, o material que foi usado, a ordem era incinerar tanto no hospital regional quanto no mantas a informação, por exemplo, de uma enfermeira muito conhecida na época, a informação foi levantada na época pelo Ubirajara Rodrigues, né? É, eles pegavam esses materiais, né, Marco, e incineravam no, nos fundos do hospital, porque é, às vezes as pessoas, por exemplo, as pessoas falam assim, não, mas se isso tivesse acontecido no regional, eu teria ficado sabendo. Só que as pessoas não conhecem a disposição física do regional. Se você for lá no hospital regional, a gente esteve lá recentemente, a gente filmou tudo no regional. Semana passada. É, foi, no, foi nos facultar da gravação. É, o que, que acontece? A criatura teria ficado no IML. E o IML tem uma entrada independente por uma rua lateral e é meio que separado do hospital, entendeu? A criatura ali chamaria... Muito menos atenção do que nas dependências normais do, do hospital. E a gente, inclusive, recebeu informação, né, Marco, de, de dois médicos que teriam é, é, examinado a, a criatura no, no hospital regional. É, na verdade, três médicos, né, Marco? E a informação de. De um médico né, que teria examinado, que seria o. não posso falar o nome, né? E Sim. tem um outro médico já falecido, não posso falar o nome, que até já teria examinado a criatura. né? O Fernando Eugênio? Não, o... Posso falar o nome? Do outro médico já morreu, que eu conversei com ele pelo telefone. Pode. José então, surgiu a posso... informação de que o. Porque na época o Hospital Mantas era um consórcio de médicos. Hoje pertence à Unimed, era um consórcio de médicos, cada um tinha uma cota. Tinha vários médicos, eu prefiro não dizer o nome. Um deles, um dos donos, era o José da Frota que inclusive é legista também. A gente teve informação de que o José da Frota é, teria um dos que teria examinado a criatura no mantas. A gente obteve a informação dele. A gente ia fazer o contato. estava até com o número de WhatsApp dele. Só que a gente tinha que correr atrás de muita coisa. Foi passando um mês, dois meses, três meses. Quando a gente fez o contato com ele, a gente não sabia. Ele estava com doença grave. Eu conversei com ele por volta de umas nove horas, nove e meia da noite. Era ele, né? Ele falou que o Zé, o Zé da Frota estava tava hospitalizado e tal, que não poderia falar, mas era ele. Aí, para minha surpresa, no outro dia, eu ligo o computador, conversei com ele umas nove horas da noite, nove ele faleceu poucas horas de conversar com ele por telefone. No, por telefone que a gente ia tentar, é, a gente teve a informação de que ele talvez abriria o jogo, até em virtude da questão de saúde dele, né? Uhum. Teve informação de que ele falou alguma coisa para familiares, pessoas mais próximas. E ele, inclusive, é um dos que teria visto o vídeo também que está de posse de uma pessoa, de um civil. Isso aí parece aquelas histórias de filme: quando o cara vai revelar, ele morre, né? O segredo está. É, é isso. Morre assim, é bem aí, isso. O que, que ele falou? Uhum. Ele morreu poucas horas, é, né, Marco? Depois a é, gente conversar com infelizmente, ele, é. Mas assim, vocês falaram com médicos, então? Sim, isso. médicos Sim. Que, que tiveram é, cara a cara com a criatura. É um, um deles, é. E o, teve um outro que, que até entrou no documentário, foi até difícil de convencer, mas daí depois, inicialmente ele não queria de nenhum, daí depois agora ele aposentou que fazia parte da área da radiologia do Hospital Regional. E ele comenta que naquele... Ele não se lembra a data, mas foi em janeiro, naqueles dias. Ele foi chamado às nove, nove e meia da manhã para fazer um procedimento no ML, no necrotério. E aí, quando ele chega lá, aí ele fala que entraram vários ca é, carros da Polícia Militar do Sul de Minas no, no estacionamento de trás do Hospital Regional. Um jipe da, um da ESA, que é da Escola de das Armas, que é do Exército, né, que ficava lá em Três Corações e uh, um, um caminhão que ficou do lado de fora, ali, né, com um guarda, e ele comenta que nisso entrou, eles tiraram como se fosse um caixote, meio que, não sei se é, meio que de defunto, e levaram para o necrotério. Só que o que ele achou estranho foi o seguinte, entrou dois, policia dois policiais fardados da polícia militar e dois do exército. Eles estavam portando máscaras, é, luvas, diz que até avental, e antes de eles retirarem nessa né, algo que estava dentro dessa caixa, ele, o, um dos, dos militares passou, deu uma espécie de uma pomada para esse radiologista passar no nariz, passar né, em tudo. E aí ele pega, ele comenta que foi tudo muito rápido, durou cerca de 25 minutos a meia hora. Falou que os militares abriram aquilo. Quando abriram, disse que subiu um odor muito forte de, de amônia, de, né, de enxofre, ele não sabe... Dizer com coisa podre e tal. Ele é um, um, uma pessoa especialista já há muitos anos, né? Ele já, já fez é, exames, inclusive em corpos de exumação. Então, ele conhece o cheiro, né? O odor. Ele falou que esse dia ele nunca sentiu um odor tão forte daquele. E no, no momento ele comenta que naquela época a, a radiografia se tirava era analógica, não é igual hoje digital, né? Uhum. Então, ele tinha que colocar aquelas placas embaixo na maca para que fosse. É, fotografado fe feito a radiografia por exemplo é do crânio da, dos membros menos parece que da, da cabeça direto e, e dos pés e aí ele fez rapidamente aquilo o, o ele falou que o procedimento normal de vez em quando é, quando assim o, eles tiraram esse saco era um saco plástico tipo de defunto com aquele zíper um saco preto né e ele fala que em nenhum momento ele pôde tocar nesse nesse plástico né e, e no momento que ele ia por exemplo ia colocar as placas embaixo diz que os militares erguiam né esse, esse, esse corpo e, e ele colocava embaixo e ele falou assim todos os exames que eu fiz era normalmente eu via eu tirava as radiografias eu conferia para ver se as imagens estavam, né, no, estavam no padrão e ele falou que eu muito esquisito porque ele na hora que revelou, os militares, dois deles, colocaram no envelope e ele falou assim, olha, você fez o seu trabalho, é, o que aconteceu aqui fica aqui, não comente nada do que você viu, do que você fez. Né? Então, como é um funcionário muito conhecido lá no, no hospital regional e como começou a surgir muitos rumores de que ele poderia ter visto, ele sempre negou, nunca, sempre falou que não, que não, que não foi... Foi falado para ele não, não falar nada, inclusive pelo um, um senhor que chamado era um administrador do hospital regional, chamado Adilson Zier, que naquela época, é, como a imprensa estava né, batendo forte no caso do DT de Varginha, eles foram, o Goulart de Andrade, né, lá do, do, ele foi lá para Varginha, fez um. Acho que é o melhor documentário que se tem assim, nacional, jornalístico do caso do ET de Varginha, uhum. esse do Goulart de Andrade. Ele chegou entrevistou esse Dr Adilson. E perguntou, a doutora disse não, isso não aconteceu nada. A movimentação militar que teve aqui é por causa de um corpo que tinha sido exumado e que a família estava pedindo para que fizesse, né, é, ali a, as análises para ver se o rapaz não tinha, se a polícia tinha matado, se o rapaz tinha sido suicidado, beleza. Ele falou isso, ficou em off em 2018. Depois que eu conversei de um outro médico que teria também é, visto essa criatura no hospital regional, ele ligou para mim. Achei muito estranho e ele falou assim, olha é, você... porque a gente estava para fazer um evento de ufologia inclusive com a presença do James Fox lá em Varginha em 2018 e aí infelizmente esse evento não, não aconteceu, mas ele ligou olha, vocês vão fazer o evento lá você eu, assim, eu, eu quero ir lá agora para eu ir lá e falar, Daí, mas eu não sabia o conteúdo que ele iria falar, mas o que que eu lembro que na época o senhor deu uma, uma entrevista para o de Andrade falando, ir para outras revistas, dizendo que o senhor não, não, era, não tinha nada a ver eu falei assim, o senhor foi instruído na época falar sobre isso ele falou é, é verdade ele falou assim uma, um caso ele falou assim um caso foi do corpo mesmo de, de um rapaz que teria lá acontecido um problema e o outro é do ET então tipo assim ele a pessoa que ele é, na época negou para todos os meios de comunicação em 2018 ele fez uma ligação eu conversei durante é, por duas vezes com ele mas depois ele desapareceu a gente até tentou uma negociação depois para que ele viesse expor o que ele sabia é. Mas infelizmente ele ele sumiu né? e ele é muito conhecido assim no caso. S sabe uma coisa que não me entra na cabeça de nenhum nesse caso de Varginha é que assim a gente tem tudo e tá aqui no Brasil. Uhum. O Goulart de Andrade foi lá, fez a reportagem maravilhosa. O paranormal tá fazendo toda uma cama maravilhosa e sempre acaba um gringo indo lá e fazendo o vídeo que é nosso. Isso é. que É a coisa mais incrível, né? Uhum. A gente vai acabar acessando provavelmente esse vídeo por um, um por um. Amigo, é, né? é o que é o que, é, é o que, provavelmente vai, acontecer. O que vai acontecer, não? É. Já tá escrito nas estrelas, né? Não é uhum. curioso assim. Eu deixo isso no ar assim, mas. Bem, mas, mas me diz uma coisa, então esse radiologista, então ele teve que. O, o corpo lá do, do bicho estava aqui, ele teve que colocar as chapas. Então Isso. ele teve contato direto, visual, tudo. Não, ele não chegou a ver, porque eles em nenhum momento deixaram ele abrir o zíper. Então, aí ele comenta que. Ah, ele, ele tiraram, ele, tiraram o ele, saco ele dentro tir... do saco. não. É ele teve que fazer. Então ele fala: eu não vi, eu não viu o ET, eu não viu o uh. bicho, mas o odor e aquele, aquela maneira atípica de esses ele militares entrar é importante ressaltar que ele deu um depoimento longo e no documentário teve que editar uns três minutos é, mas... infelizmente assim né tem, ficou três minutos e pouquinho nossa um depoimento de uma hora uma hora e pouco né e assim ele comenta muito das coisas que, que corroboram né outras histórias que a gente já sabe é, então ele foi uma, uma dessas testemunhas e a questão também do por exemplo, dos americanos estarem tão é, interessados no caso porque teve envolvimento dos americanos que levaram esses esses corpos para os Estados Unidos. É, o James ele trabalha com pessoal lá, né, inclusive da inteligência, a Leslie King que é uma outra pesquisadora muito conhecida, ela falou recentemente um tempo, assim, algumas duas semanas atrás que ela teve confirmação direto de é, agentes da inteligência dos Estados Unidos que realmente houve esse caso aqui. E, e no documentário tem uma hora que a gente faz uma... A gente entrevista o José Manuel, Sim. que ele foi um controlador de tráfego aéreo, e que comenta que ele, o amigo dele, o Marcos Feres, eles é, foram informados que um avião da, da Força Aérea Americana, no dia, 22 de, dia 20, 21 de janeiro, ia descer, pousar. Ele, ele viu no sistema que essa... É, que essa documentação chamada voem, não, não tava um, é um protocolo né, que todos os, é, por exemplo, quando o um avião veio do exterior, eles teriam eles têm que analisar, é, têm que preencher esse, esse protocolo chamado VOEM. E aí ele achou estranho, foi informar a defesa aérea, é, aí nisso entrou um superior e falou: olha, oh, esquece, a gente esqueceu de lançar. Só fica monitorando para mim. Aí, para resumir, esse avião ele ia pousar em Guarulhos, de última hora ele pediu para pousar em Campinas, pousaram. Aí o que eles comentam que meia hora depois é, dois helicópteros da Força Aérea Brasileira pediu para pousar no mesmo local. Eles ficaram sabendo que o contingente dos americanos que estava dentro do avião entraram dentro desses helicópteros e eles é, voaram com sentido ignorado que depois eles vieram a saber que era é, Varginha. Né? Então. É, por que, que eu comentei sobre o José Manuel numa oportunidade quando o James a gente tinha finalizado de montar esse documentário lá nos Estados Unidos a gente teve a oportunidade de a oportunidade de falar com Elisondo que é um, que é uma pessoa né, muito influente dentro do Pentágono e ele me disse que é, que aquela parte específica do do avião era real né e que ele tinha informações que aquilo era real mas que era um assunto para conversar pessoalmente que não dava para conversar ali que eles iriam tentar pressionar o governo americano né no senado lá para ver se eles conseguiam tirar alguma informação desse caso Varginha lá dos Estados Unidos né então, eles querem eles estão muito interessados nisso porque eles porque os Estados Unidos teria se envolvido aqui entendeu? então eles estão tentando essa é, esse tem um comentário um da Discovery bem famoso que mostra tudo isso é uma simulação claro não tem as, as deve ter as filmagens com alguém aí mas que uhum. fala dessa história exatamente dessa história. vamos aproveitar a lei fala da imersão também né uhum. Essa querida imersão vou pedir pro sorriso vamos aproveitar que tem mais de 5.200 pessoas vão deixar o like vamos se inscrever nesse canal maravilhoso que é o Paranormal Experience paranormal experience cortes, né, que também tem os cortes dessa vai sair tudo aqui bonitinho, né, ó. Imersão paranormal Esgotados ingressos, mas você pode comprar aqui nesse QR Code ou nesse WhatsApp o ingresso online de qualquer lugar do Brasil ou do mundo Europa, Japão, Oceania, Estados Unidos. Você vai ver esse evento com o Stefano Grade, Carlos Torres e Liliane Moura no dia 18. Você vai ter sete dias para assistir. No dia 19 está chegando Kátia Rigotti, Dream Keepers, Xamanismo e a Margarete. Aquila, incrível! Vai tocar ao vivo em cores, você vai sentir a vibe, não vai passar em lugar nenhum do YouTube, só no Zoom para quem estiver vendo lá. Vai ganhar imersão 1 um de presente, quem comprar online, compre o combo dos dois dias, vai ser maravilhoso! Você pode participar ali de forma interativa, acho que o sorriso vai colocar ali um pouquinho. Se quiser colocar ali, ó, a gente sempre coloca nas aberturas telão imersivo, cenário hollywoodiano. A plateia vai ter a Cíntia Carmeirinha, Otávio Leal, todo mundo lá. É o Oscar do esoterismo, da teosofia, da ufologia. É maravilhoso, é um evento único, o evento mais importante do ano. Então, olha lá, o pessoal que comprar online vai ficar no telão participando como plateia, vai ver tudo, vai participar de tudo, pode fazer pergunta. É maravilhoso, compre o seu ingresso online. É isso aí, não perca tempo, hein? não fica moscando não, que o online também tem o um limite de banda. É E, e para o dia 18 tem algumas cadeiras ainda, tá? Então dá para você comprar para dia 18, que está aqui, para você estar tá lá na cadeira sentada com a gente. Presença tá maravilhosa. E o dia 19 você assiste é, pelo Zoom, pela internet. Show. Vamos continuar aqui. É, é, vou até retomar minha pergunta. Vocês tiveram contato com pessoas, pode ser médicos ou civis, que estiveram então cara a cara com a criatura? Sim. sim, sim. Testemunhas civis e militares. Quantas, quantas te testemunhas seriam? Contando assim, umas quatro. Uma, não, mais, mais testemunhas. Tem as que tem que, que as tiveram te cara a cara com o bicho. Sim, tem as testemunhas da época, né? Ah tem as testemunhas da época e tem testemunhas novas que a gente conversou, inclusive por exemplo médicos uhum. que, que teriam a visto que a, agora, né? a criatura, né? Testemunhas novas que a gente levantou. Viram criatura em qual contexto? Que viram a criatura é, no hospital regional, que viram uhum. no MANTAS, que viram nas dependências da ESA, testemunhas que viram é, que viram vídeo. Da criatura, uhum. entendeu? Testemunhas civis, testemunhas militares. Tá, e esses, vamos pegar então as testemunhas mais, digamos, é, qualificadas cientificamente, tá? Porque, por exemplo, o caso das meninas que viram lá, elas eram muito novas, uhum. tem, o, tem o caráter do medo lá, do terror, uhum. da escuridão, o bicho abaixado e tal, não sei o quê. Uhum. Das testemunhas que tem mais qualificação científica e que tiveram mais capacidade para observar o, o bicho, analisar o bicho, digamos assim. Qual que é a avaliação deles sobre o que criatura é aquela? Então, as testemunhas mais qualificadas, sem dúvida alguma, foram os cientistas da Unicamp que uhum. examinaram a criatura. Uma criatura, é... Uma criatura teria ficado na Unicamp pelo menos quatro meses, até o... de janeiro Nossa. até o final de, de maio de 96. Hum. E são aquelas informações que chegaram. Só que tinha tinham cientistas que na época estavam passando informações para o Claude covo uhum. principalmente para os Mondini. Em determinado momento eles sumiram. Eles ficaram com medo e, e sumiram. Tinha quatro cientistas que passavam informações. Teve informação que veio de pessoas que trabalhavam diretamente com a equipe do Badan. É a gente entrevistou tá no YouTube já há algum tempo. Um dos cientistas que teria autopsiado a criatura, junto com o Badan Palhares, que é o Conradin Metz. Conradin Metz. Conradin Metz. Ele é alemão, naturalizado brasileiro. Uhum. Ele é, é cientista da, da Unicamp. Ele teria feito da parte da equipe do Badan, que estava estudando a criatura na, na Unicamp. Ele teria feito a autópsia de uma das criaturas, uhum. é, sob o comando do Badan. Badan Palhares. Isso, só tá. que em determinado momento teria havido um desentendimento dele com o Badan e ele teria sido retirado da equipe. Uhum. É, ele, na entrevista, ele. Ele diz que não participou disso, mas ele fala coisas interessantes. Ele, ele totalmente inteirado da ufologia. Ele fala, por exemplo, que essa questão de gênero talvez não faça sentido em se tratando de ETs. Uhum. Ele fala que ele fala coisas ali que você pode interpretar talvez na, nas entrelinhas, né? Agora a gente tem que entender o seguinte. Que nem uma vez eu estava conversando até com um fólogo amigo meu, Daniel Carneiro, da Bahia, né, de Morro do Chapéu. É, vamos dizer que ele tenha participado o que ele teria a ganhar admitindo, né, publicamente que participou disso, sem ter como provar? E no cientista com uma carreira, uma reputação lá né, ele tem muito mais a perder do que a ganhar admitindo isso, né? Ele poderia ali admitir, não, eu estava na equipe do Badan, eu fiz isso, fiz aquilo. Ele tem como provar? Evidentemente que não tem, não é? É, é que nem eu conversei com esse ufólogo amigo meu, né? Ele, eu falei assim, oh, você, Daniel, você é advogado, você Colocaria sua reputação em risco? Não. Aí ele falou assim, não, ah, então por que, que o Conradinho faria o mesmo? Né? Agora, por exemplo, uma testemunha muito qualificada que chegou ao nosso conhecimento é um brigadeiro que, não posso dizer o nome, mas aparecia muito aí na mídia, um perito inclusive, já apareceu na Câmara, no Senado, ele... É, participou do transporte, de pelo menos uma, de uma das criaturas do Brasil para os Estados Unidos. Ele confidenciou isso ao filho e isso chegou ao conhecimento da gente através de um fólogo que conhecia o filho dele. É, por intermédio desse ufólogo, é, foi tentado, é, foi conversado com o filho para que ele nos recebesse, eu, o Marcão o Jordão. Aí ele disse o seguinte para o filho: ele falou assim: ó, isso é assunto é, das Forças Armadas, não é assunto da ufologia. É, você não devia ter, ter comentado isso com ninguém, eu não vou receber ninguém, não vou falar com ninguém isso daí é uma questão militar é uma questão não é uma questão que diz de respeito aos ufólogos. Ele é, uma, é, um, é um brigadeiro, uma pessoa que é, ele confirmou o caso, falou que houve é, é, o transporte da, da criatura isso ele confidenciou para o filho, confidenciou é, para pessoas mais próximas. então testemunhas qualificadas tem os cientistas da Unicamp, tem militares de alta patente, porque é pouca gente sabe. O caso Varginha houve envolvimento também da, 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 da aeronáutica e também da marinha. Tem uma testemunha nova que aparece no caso, que foi localizada pelo Marco Leal, que é, implica a marinha no caso, né? Marco, é. você podia detalhar mais é um pouco? A testemunha que aparece de forma inédita no documentário. É, ele comenta sobre aquele, aqueles dias atípicos lá na ESA, dentro da ESA, da Escola Sagindo das Armas que ele viu quando chegou esses caminhões é, tipo jipe da marinha e desceu um, helic um helicóptero no dia lá e que diz que veio, veio um almirante e aí eles comentam que eles isolaram uma parte de trás que é a parte mais ali do laboratório da radiologia dentro da, da ESA e ele viu quando esses militares da marinha chegaram e retiraram uma caixa é, inox, mais ou menos fechada né, ali eu não me lembro a metragem, mas era uma caixa que você vi, Poderia caber um, alguma coisa, assim, um ser humano ali dentro. Né? E eles estavam com muita pressa, colocaram no caminhão da Marinha e foram embora. Só que eles, eles não sabiam o que estava que acontecendo. Falei, por que, que a Marinha veio para cá? Tipo assim, pegou essa caixa e, e, e saiu, né? E esse militar é muito interessante porque quando a gente conheceu ele, né, pra gente. Meio comprovar que ele realmente era de lá, ele começou a nos provar, mandou fotos de lá da época, do, do pessoal, inclusive é, esses outros militares que colaboraram com, com os ufólogos da época. Ele mencionou o nome desses ufólogos, que era da mesma companhia dele, né, na época desses militares, aliás, que era da mesma companhia dele, coisa que, tipo assim, nunca foi divulgado, Sim, tinha sido divulgado o nome desses outros militares que, que colaboraram né, na época. É, com os fatos, então esse é, é uma outra pessoa que coloca a marinha e um dos fatos que, eu, que você me fez lembrar aqui, João, do brigadeiro é, um dos principais fatos de James Fox acreditar nesse caso, de começar e falar, não, eu vou lá e vou fazer, foi porque quando em 2012 ele veio pra gente gravar com o Chasing UFOs é, a gente con convidou o brigadeiro José Carlos Pereira, ele era uma das maiores né, patentes, autoridades da aeronáutica na época e ele veio para falar sobre o fenômeno UFO, só que sobre a, a questão da aeronáutica, né? sobre a noite oficial dos OVNIs ali, e ele colocou como assim, 2% de tudo que se voa no espaço aéreo não tem explicação, né? e que é o que, é, por exemplo, assim voa, assim, sem eles saberem, voam muito rápido, por exemplo, 15 mil km por hora, uma aeronave já foi captada em radares, né? e aí quando o James pergunta sobre o caso Varginha, ele fala assim, não, olha, caso Varginha eu não sei de nada, porque é, foi jurisdição do exército, sou da aeronáutica, daí beleza, aí foi continuando ali a entrevista, e no final da entrevista, isso já em 2013, foi numa outra, uma outra, a segunda oportunidade, foram duas oportunidades, uma em 2012, quando a gente caminha com ele até o carro, que ele estava atrasado para pegar o avião, então a gente tinha que liberar ele, a gente levou o brigadeiro assim, o James correndo atrás assim, oh, por favor, por favor, é, brigadeiro, fala se isso aconteceu, né, só, não precisa dizer, a gente tá sem, não está gravando, tá sem né, microfone, câmeras, só fala, por favor, se esse caso aconteceu, dele deu uma risadinha assim e, e falou, tipo assim, nós estamos gastando muito dinheiro nisso e tal, daí ele pegou e falou assim, olhou assim e falou, ok, tipo, aconteceu, entrou no... no no táxi foi embora. Quando foi em 2013 no, no ano seguinte, a gente novamente veio entrevistar ele lá em Brasília. E aí, é, no final da entrevista, a mesma situação, James tentando pressionar ele para que ele falasse. E aí eu me lembro que ele falou uma, uma coisa que eu nunca esqueço. Daí, o James, por favor, fala, fala, né? Só, só disse o aconteceu, não precisa de detalhamento nada. Ele deu uma risadinha, ele falou assim: "Ó, tem certas coisas que preservam a vida de um homem. Uma delas é ficar calado." Aí ele estendeu a mão, né? a gente se cumprimentou ali, ele, a gente até convidou, vamos jantar, é, Brigadeiro, com a gente e tal. Ele falou, não posso agora e tal, e daí ele foi embora. Então o James ele sentiu no feeling dele, olhando no olho desse Brigadeiro, que realmente tinha alguma coisa séria que tinha acontecido. Só que, obviamente, o Brigadeiro, por ser uma, uma patente muito alta, né? uma autoridade, ele soube de informações que vieram para ele, mas não especificou nada. Então isso acho que foi o ponto... Ali que o James falou, não, nesse caso vou investir nisso aí, né? E sobre o envolvimento da Marinha, é, <laughs> teve informação na época de materiais relacionados ao caso Varginha sendo levado para subsolo em Iperó, aonde a Marinha uhum. tem um projeto do submarino nuclear. Essa informação chegou para o Claudio Ercovo e chegou inclusive a informação de que o Fernando Henrique Cardoso teria ido lá para ver alguma coisa relacionada ao caso Varginha. É, e outra coisa que eu esqueci de mencionar, você perguntou sobre os cientistas. A gente chegou num cientista da Unicamp, que já era PHD em 96, eu não posso dizer a especialidade dele. Ele teria interagido, teria tido, vamos dizer, uma. Ele teria se comunicado com a criatura sem verbalizar, teria interagido com a criatura, uma criatura viva quando estava no Unicamp. Ele teria sido chamado por causa da especialidade dele, porque eles, cham... eles juntaram cientistas de várias áreas, né? Tinha é, especialista em, em várias áreas, né, em genética, e essa pessoa foi devido à especialidade dele. Qual né? era a especialidade dele? Não pode falar. Eu prefiro dizer não dizer para ah. não. Né, a gente expor a pessoa. Ligar, é. Isso. É. O Fernando Henrique era o atual presidente na isso, época. Isso, isso. Então, né? Fernando Henrique. Ele foi em 94, ali. Não ele não sei era se o ele se presidente registrou. e teria chegado até ele a informação. Inclusive, o. O Alberto Mendes Cardoso, que era chefe do gabinete de segurança institucional, que foi um dos criadores da BIM ele foi chefe do GSI do, do governo FHC durante os dois mandatos. Ele é um dos generais que estariam nessa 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 visita dos generais a Campinas em, em maio de 96. Mas esse especialista com quem a gente tem tentado falar a gente não tem conseguido o telefone toca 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 ninguém atende mas a gente vai atrás a gente não desiste né a gente muitas vezes a, a pessoa vai uma vez no, no, a gente vai insistindo até a pessoa né a gente é, conversa com a pessoa explica qual, qual é o nosso intuito né? a pessoa vê que a gente não quer prejudicar ninguém muitas vezes a pessoa fala com a gente é, ele então teve essa essa vamos dizer essa interação mental com a criatura e isso é relatado também por um médico que teria examinado a criatura no regional. Aí quer dizer, é, teve esse tipo de interação, é, vamos dizer, estou chutando aqui, né, telepática, na, é. no regional e também na, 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 nas dependências da, é, da Unicamp. Né? É, é um cientista que a gente tem tentado o contato de algum tempo. Não é a pessoa que se divulga por aí. O nome é parecido, mas não é a pessoa. Essa pessoa que se divulga por aí, ela não está no contexto da história, porque ela era ainda estudante de medicina. Eu acho que o pessoal fez a confusão de um nome com o outro por ser parecido, entendeu? Se divulga o um nome na internet de uma pessoa que teria tido acesso às coisas, mas essa pessoa na época ela era ainda estudante de medicina, então estava na Unicamp, mas era estudante. Esse cidadão não, ele já era é, PhD em 96. Então deve estar bem velho hoje. Mas o, qual, onde que eu quero chegar, tá? Aí daí vocês podem é, me complementar. É, bom, eu vi lá o vídeo do bicho, beleza, tudo certo. Qual que é o problema lógico para mim, né? É que a criatura que eu vi ali Aquele um minuto de vídeo, não é uma prova. Apesar do vídeos para mim aparecer absolutamente real, não é um boneco, não é computação gráfica, nada disso, não é uma prova contundente de vida alienígena. De vida alienígena. Olhando o vídeo lá, o tempo que eu olhei, se eu tivesse visto o vídeo inteiro, talvez eu até falar, não, tá bom, é alienígena. Mas assim, olhando ali, não dá para afirmar. Que é um ser que veio numa nave de outro planeta. Eu estou dando a minha, a minha versão. Né? E aí eu acho que é, só tem como fazer isso de duas formas, na minha opinião. Ou é se comunicando com, com, com o ser e, e aí ele usando, sei lá, telepatia, igual você comentou, e falando da, que ele ah, vem de, de um outro sistema solar, por exemplo, né? através de telepatia, seja lá o, desenhos e tal, né? ou abrindo ele. E olhando a, o DNA, a, o material genético ali. Os órgãos, tá? de repente você abre lá e vê que não tem nenhum órgão conhecido pela ciência, você fala, putz, como é que ele respira? Ah, é um sistema híbrido de, sei lá, coração com pulmão e com clorofila, sei lá, que você comentou e tal, não sei o que. Então, qual que é o ponto que eu quero chegar? É, eu vendo a, a criatura, não, pelo vídeo não dá para afirmar, falar, olha. Isso aqui prova a visita de seres extraterrestres na Terra. Eu queria saber se alguma testemunha de vocês mais com mais conhecimento técnico científico afirmou que o ser se tratava de uma entidade extraterrestre. ó, oh, o que eu vi na minha frente, o que eu olhei, o tecido, o cheiro, a forma não é uma criatura que veio do planeta Terra veio de fora é, é, é essa eu quero chegar nisso é bom e a questão é complexa né se a gente conseguisse um vídeo ou uma foto é claro que seria sensacional Espetacular né para ufologia para todo mundo né mas claro não é uma prova científica né obviamente agora por exemplo tem uma testemunha da época que é o coronel que hoje é é coronel da reserva, né, na época era tenente-coronel Olímpio Vanderlei dos Santos. Ele teria comandado toda a operação de retirada da criatura do Humanitas, depois o transporte para a depois para o Unicamp. É, assim que a criatura foi retirada do Humanitas, já morta e levada para essa, ele chamou um dos militares, inclusive é esse militar, esse mesmo militar aparece no documentário, que é o militar X ele disse para ele o que que você acha que você tirou lá do acabou de retirar do mando. ele falou assim ah, eu acho que foi um uma pessoa queimada talvez hum. aí este que era tenente coronel na época hoje coronel falou que ele não você acabou de presenciar um momento histórico a gente retirou um, um extraterrestre do hospital e se você vazar essa informação você é, vai se ver comigo agora particularmente eu acho assim que do ponto de vista da ciência os cientistas que analisaram a criatura e tal eles podem dizer que é uma criatura não classificada biologicamente de origem desconhecida eles não têm condição de provar que aquilo ali é de origem extraterrestre porque uhum. por várias razões entre elas porque a, a gente não conhece a vida extraterrestre para comparação não, a gente não bem. sabe se o extraterrestre tem DNA entendeu a gente a gente é, tem indícios de que venha de fora da Terra né é, é, é óbvio que ali analisando, conforme as características que eu coloquei, que seria animal e vegetal ao mesmo tempo, assim, para resumir, o que eu penso é que eles chegaram à conclusão que é algo desconhecido, mas assim, perante o meio científico, eu acho que fica complicado eles dizerem, ó, oh, isso daqui é um extraterrestre, entendeu? isso daqui é, saiu de outro planeta, nasceu em outro planeta, ou foi criado geneticamente por um por um ser nascido em outro planeta e viajou até aqui, entendeu? Eu acho que fica, para os cientistas, para o meio científico que analisou isso, acho que fica no campo do, do desconhecido, vamos dizer assim, não classificado biologicamente. Tá, mas daí você disse que eles analisaram o DNA, sequenciaram, Sim, você falou? Sim, fizeram a medição do número de cromossomos. E chegaram à conclusão que era o mesmo do ser mesmo humano? Mesmo número. que O que o que indicaria segundo um né Marco, um geneticista que a gente consultou ele ficou fascinado com isso ele falou assim isso daí é fascinante isso daí poderia indicar uma ancestralidade comum entendeu inclusive esse geneticista ele até um dia eu posso até convidar ele para vir aqui eu não sei assim se ele ele é meio receoso de falar assim publicamente porque ele é, ele é professor em três universidades federais ele é geneticista ele de, conseguiu a diplomação dele o PhD dele no exterior né faz parte desses projetos científicos do governo, mas ele gosta de ufologia. Ele gosta desses temas é, anômalos, vamos dizer assim. Uhum. É, ele falou o seguinte: é, é para ele, analisando as características da criatura, a pele oleosa, os olhos saltados, é, o formato do pé, é, é, o cheiro. Ele, ele acredita, na opinião dele, de, de geneticista, e isso, inclusive, é explorado no livro do Birajara, que foi o segundo livro escrito sobre o caso, uhum. do Birajara Rodrigues. Para ele faz muito sentido a criatura, ser uma criatura inteligente, mas algo criado em laboratório para ser solto no nosso ambiente e desempenhar determinada função, entendeu? Uhum. Ele, ele, para ele, ele, como geneticista, isso para ele faz muito sentido. É, inclusive, é, na minha opinião, acho que é a opinião do Marco também, é uma, é uma teoria, vamos dizer assim, uma conjectura levantada no livro do Birajara, é claro que não tem como provar, faria muito sentido a criatura é, ser uma espécie de criatura aquática, porque o local onde teria acontecido a queda, passam o Rio do Peixe ali perto, aí depois, se não me falem a memória, o Rio do Peixe deságua no Rio Verde, o Rio Verde vai sair num outro riachozinho que passa lá perto do, do Jardim Andere, entendeu? Uhum. E o, o próprio é, relato de, de cheiro de, de, de aquário, há relatos e informações da criatura numa espécie de aquário, dentro da ESA surgiu informação sobre isso, inclusive na, numa famosa reunião que houve em 4 de maio de 96, que tinha ufólogos do Brasil todo, a qual eu estava presente. Né? É, eu vou muito... Né, é nessa, né, nessa linha da criatura, embora não seja consenso no Isso que eu estou falando, é, é polêmico. Mas se você é ler o livro do, do Birajara, né, ele consultou geneticistas, é, é, zoólogos, cientistas, biólogos. Essa essa questão da água, a questão da água, ela está intimamente ligada ao caso vagina, na minha opinião, né, Marco? Houve uma, o pessoal fala que no dia 20 teve uma chuva que nunca mais aconteceu em Varginha. Que durante o dia a cidade ficou como se fosse noite. Uhum. E houve uma chuva é, é incomum. É. E o local onde teria caído o objeto e o local aonde teria aparecido as criaturas fica perto de, da água. Tem relato também, outra coisa importante a falar, tem relatos na época que o Exército fez buscas no, no Rio Verde. A gente conversou, né, Marco, com um militar da inteligência, gravou um depoimento de mais de uma hora para a gente. É um depoimento polêmico, eu admito, mas, por exemplo, uma das coisas que ele fala, que numa operação secreta que ele participou, que tinha militares, né, se não me falha a memória, perto do Rio Verde, é, fazendo buscas ali, é, perto do Rio entendeu? É, e isso explicaria porque que a criatura estava daquele jeito, é, é ofegante, passando mal, estava é, bobada, foi pega com facilidade. Será que ela estaria fora do meio do meio dela, que era o meio né, da água? Porque é, tem testemunha, né, Marco, mais de uma que fala que no local onde teria caído tinha cheiro de aquário, de água podre, né? a, a principal testemunha do caso é, ela fala da, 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 da queda do objeto nos arredores de Varginha no mesmo local relatado por outras testemunhas. Né? Inclusive, o, por exemplo, o Petit, ele conseguiu uma testemunha militar, uma vez eu conversei com ele, que fala da, dessa queda nos arredores de Varginha. Esse brigadeiro fala também que houve a queda do objeto nos arredores de Varginha. É, tem relato do, da chegada dos fragmentos metálicos na ESA. É, fragmentos metálicos na, na... São José dos o, Campos. Isso, em São José dos Campos, é, era. que era o, o, o CTA, que hoje é DCTA. Né? Ali tem um, tem um instituto ali dentro, é, não me lembro o nome agora, é Instituto de Estudos Avançados. Ali eles teriam feito análise nesses, Diz que eles é, nesses fazem metais. As análises em destroços aéreos que acontece no país, é levado para lá, eles aí eles fazem análise. Aí chegou através do Jamil Vila Nova... Um militar também da aeronáutica que teria comentado que, daí, isso, assim, dia 22 de janeiro, desceu um avião lá também de americanos e o superior dele teria recebido esse pessoal e ido para Campinas. E aí chegou a informação que esse material, que ele não sabia o que, que era, que era um, um material de fragmentos, estava isolado dentro desse local e pouca gente tinha acesso. Inclusive, acho que ele comenta do Sassazaka, que era um. um ele faleceu já um outro militar e chegou a ver esse material né, que, que, que estava ali para análises então, você vai pegando fragmento, o caso Varginho é um quebra-cabeça, você vai montando. Né? E a questão da, da nave, né? É muito interessante para o documentário a gente encontrou novas testemunhas que não se conhecem. Porque o James ele teve uma ideia de fazer uma enquete pública num horário lá. A gente foi para o centro da cidade, escreveu no cartaz. Se você sabe de alguma coisa de 1996, por favor, venha falar com nós. Nesse meio a gente ficou ali umas duas horas, uma hora e meia, duas horas. Obviamente, muita gente fecha a cota brincou parou ali na câmera mas teve algumas pessoas que comentaram sobre avistamentos de luzes ali é de, de objetos mesmo assim não muito alto inclusive esse rapaz aparece ele comentando que ele estava com a mãe dele que ele viu um objeto se deslocar muito rapidamente parar, de repente ele deslocar muito rápido e sumir uhum. e bate muito com a família que que a gente conseguiu convencer uma família de Varginha também é, conhecida lá eles não queria dar entrevista de jeito nenhum e do qual eles presenciaram um objeto que ele fala o senhor ele fala assim é o, o senhor né a esposa e a filha hoje né na época era pequena eles falaram que eles tinham pedido pizza por volta de umas nove dez horas da noite aí a hora que ele saiu ali é, no portão né o motoboy chegou é, ele falou que o motoboy estava olhando para cima, assim, muito amedrontado. Aí a hora que ele viu, ele falou que ele viu. Ele falou assim, era um disco vo... Ele falou assim, é um disco voador mesmo, né? É. Tipo, tinha, era, tinha algo que estava girando assim é, em, em, no seu eixo, né? E ele comenta também que não fazia nenhum barulho. E, e parecia que estava procurando alguma coisa assim. Ele estava aqui, para, parava, se deslocava, voltava. E aí o James até dar uma assim né pergunta assim falou assim olha mas o senhor tem certeza do que o senhor viu que aquilo ele falou assim é, eu tô eu tô falando que os meus olhos viram ele falou assim nunca quis dar entrevista é, inclusive toda dando entrevista aqui sem aparecer meu rosto ele falou assim é real 100% real eu fiquei 10 ou 15 minutos olhando para para eu ter certeza do que eu estou falando aquilo daquele depoimento para mim que estava ali na frente o feeling assim é, assim baseado em outros relatos de, de, de luz de, de aparelhos voadores que estavam sobrevoando ali foi muito intenso para mim assim porque eu vi uma uma seriedade muito forte naquela família né e o mais interessante de tudo essa casa onde eles moram que a gente gravou fica somente duas ruas para cima da rua da onde as meninas viram a nessa né, criatura só que eles não se lembram da data eles comentam inclusive que foram americanos lá depois Entraram lá, pediram para falar com eles e na hora que um deles saiu, falou: Olha, essa conversa não houve nada e pegaram todos os depoimentos dele. Né? E a gente teve informação também de um outro funcionário de um dos, dos hotéis, que naquela época existia um hotel, que é o Hotel Fenícia, no centro da cidade de Varginha. Aquele hotel ele era assim, o mais requentado da época. E a gente teve informação de funcionários de que é, contingentes americanos vieram para lá e, e ficaram ali também. Então tem todas essas. Essas, esses fragmentos assim, né? Que você Teve vai... uma. Tem um. Com relação a relatos da época, né? Na época estava tendo um, uma grande onda no sul de Minas, na época do caso Varginha. Uhum. E se você pegar os, os, uma coisa interessante nos relatos do caso, muitos relatos indicam um objeto em formato. Tem testemunha que diz que é formato do submarino, no formato de um, de um ônibus, do um micro-ônibus. É, recentemente surgiu a informação de uma família, um fazendeiro muito conhecido do sul uhum. de Minas, uma cidade perto de Varginha, que a família toda viu um objeto. Ele fala que era uma espécie de um ônibus todo iluminado naqueles dias do caso. E tem relatos também, por exemplo, de, de funcionário do hospital regional de luz sobrevoando a, o, o hospital enquanto a criatura estaria lá. Tem relato de luzes no também, zoológico também. É, no zoológico, luzes no, na ESA, não é? e eles até colocando alguma coisa de, de armamento, preparando alguma coisa para é, fazer frente a essa, esse objeto desconhecido sobrevoando. É, tem relato de, de luzes ali no, no campo da Talaia, que é uma área de, de treinamento da ESA ao lado ali de São Tomé das Letras. Né? Inclusive a gente conversou com, com militares que serviram em 96, eles falam dessas, é, dessas luzes durante o... O, o, o treinamento então assim é, tinha um, um como é que fala, uma grande onda ufológica pelo sul de Minas época. e isso foi culminar tudo na, na queda do um objeto provavelmente, pelo menos um objeto essas criaturas de alguma forma conseguiram sobreviver e chegaram até a cidade e foram pegas, e assim, o caso Varginha eu sou fascinado pelo caso Marcão, no Jordão, todo mundo é pelo seguinte, por eu, por eu, na época, morar perto de Varginha, né? eu conheci já o Jalbirajara Rodrigues, o descobridor do caso, tenho grande admiração por ele. E porque, assim, é se você pegar, é um caso único. Eu não eu posso estar falando besteira, mas, por exemplo, eu desconheço um outro caso na casuística ufológica em que, pelo menos, é, duas criaturas tenham sido pegas numa cidade de mais de 100 mil habitantes, uma delas durante o dia. Ele é o único na, na casuística ufológica. Eu, eu desconheço outro caso, outro caso semelhante. Então assim é, é tudo muito impressionante o que o que, o que aconteceu. Por, é, por exemplo tem um relato de um tem um relato de uma de uma pessoa que conheceu um dos militares envolvidos que estava no comboio que retirou a criatura do do mantas e essa pessoa jogava bola com esse militar na época se viu na mesma unidade do exército alguns anos depois do caso aí claro ele foi questionar o cidadão falou assim ó o senhor é que teve o um nome envolvido naquele caso eu sou eu mesmo ele falou mas o que é que você pode dizer ele falou, ele falou assim para ele é... é... Mais ou menos assim, é quando a gente presencia, vê coisas que até Deus duvida, uhum. a nossa vida muda para sempre, entendeu? É. Quer dizer, ele era um, um, um militar, até vamos dizer assim, é, temido na época, né? Era da da da, pedo, da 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 Polícia do Exército, e ele relatou isso para. Então, assim, as, as informações chegam. É, é de todas as fontes, entendeu? E assim, o que a gente quer, que é o, o que a gente precisa, né, No caso, é uma foto ou um vídeo, porque a gente tem os, os grandes casos na ufologia brasileira, né? Você tem Operação Prato, tem a Noite Oficial, né? Tem um caso muito interessante que aconteceu em em Cloud em 2008, né? Tem casos, é, por exemplo, a, a Operação Prato tem, né, Marco? Tem fotos, tem vídeos. É, a noite oficial é, também tem muitas, tem muitas evidências né? agora o caso Varginha precisa e a uhum. gente busca muito isso a gente é cobrado por isso né, é. as pessoas acham que as coisas é fácil mas não é fácil né? uhum. é, a gente precisa, precisa de... De, uma, de, uma, isso, de uma evidência de uma foto de um vídeo Eu acho que a gente de... nunca teve tão perto disso e a gente queria muito colocar a mão nisso depois do documentário do James Fox tomou uma proporção maior, o caso é incrível, todo mundo sabe. Mas ir para o cinema, aí a coisa voltou a ser falada de uma. lá nos Estados Unidos, o que, que você sentiu? Realmente acendeu mesmo o interesse pelo caso Varginha? Sim, nossa, muito. Eu vejo, né? Eu nem sei muito mexer no Twitter, muita gente entra em contato lá do, dos Estados Unidos, da Inglaterra. É, eu, essa semana o James me mandou, disse que o documentário. Ele falou assim que agora que o pessoal está começando, como foi no Joe Rogan. É, é da, eu ouvi entre, esse capítulo do, é, Joe, do Joe Rogan e outros muito bom. meios de comunicação. Muita gente está interessada. Então, ele entrou nos top. E tava três tava abaixo do Avatar só, Ora. de mais visto a semana passada, tá bom, né? <laughs> é, de independente, né? Porque é um documentário independente Sim. e tal. Chegou nas cabeças, Chegou. ali. E daí ele, por isso que a gente tá, por exemplo, a gente teve lá agora 15 dias pra, uhum. a gente perceber que encorajou outras pessoas, parece que a virem falar, principalmente dessa área médica, uhum. né? Que nem a gente não tinha. Essa, esse a gente falou tanto de médico aqui hoje, né? Por quê? Porque dessa última ida da a gente, a gente percebeu que, por era um médico que nunca tinham falado antes, que, que esquiv, é, esquivava esquivava assim, do, do caso, né? Uhum. Não queria falar com a gente, nada, ou com pesquisadores antigos, agora parece que eles estão falando, assim, é, começando a... Né? Então, é, a gente percebe que encorajou e a gente espera que encoraje alguma autoridade, algum militar, alguém que venha colaborar, mas lá nos Estados Unidos tá o negócio está tá, tá muito muito grande, né, assim. Mas uh, e no caso no caso da nave, tá? Porque assim a nave talvez ela seja essa evidência Sim. que eu gostaria de ter com relação a essa confirmação, né, de que veio de fora e tal. É, a nave ela se acidentou, segundo o que a gente se a gente especula hoje. Isso não, não iria gerar um, uma área queimada com destroços que daria para porque assim pelo que eu sei na hora que teve o incidente assim meio que é, vai nos próximos horas ou dias já tinha lotado de pessoas ali curiosas indo atrás disso não tem nenhuma evidência física dessa dessa queda Sim. um pedaço de solo não Sim. sei uma uma árvore que pegou fogo ou des destroços mesmo. Legal. O, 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 o quão de evidência a gente tem? Sim, disso. Da queda da nave. Da que, então, o máximo que se tem que é que eles, os eufólogos conseguiram de vestígio na época, porque hum. foi o seguinte, a história da, da queda da nave ela foi divulgada mesmo pela testemunha em, em outubro de 96. Qual, qual testemunha seria? Vocês falam seria da... o Carlos de Souza, que seria um piloto de ultraleve, que comenta que ele estava né, indo para um campeonato de ultraleve, no momento que ele estava passando no perímetro da Fernão ele viu esse objeto em formato de um, de um charuto é, cruzando, ele achou que se tratava de uma aeronave é, convencional, viu que estava estava caindo soltando uma fumaça e resolveu fazer a volta e entrar numa estrada de terra que dava nesse local onde teria caído essa nave, né? Ele até comenta que na hora ele chegou é, logo do outro lado, porque assim é muito interessante que assim a, essa essa rua, né, os ufólogos eles tiveram lá depois. Em, em, em outubro de 96, quando essa testemunha resolveu falar. Por que, que ela só falou em, em, em outubro? Porque disse que ela foi meio que ameaçada, na época foi induzido, assim a não comentar sobre os, o, o caso, com, comentou com a esposa, segundo ele, na época, a, a esposa falou: não, deixe deixa isso quieto. O que, que aconteceu? A hora que ele chega no local, do outro lado dessa estradinha de terra já estava vindo, parece que, dois caminhões do exército. E aí. Mas ele teve tempo de ir nesse campo e pegar um desses objetos, esses destroços, ele pegou na mão achando, mas ele estava achando, segundo ele, que ele era, que era ali, tinham um, né, seres humanos ali, né, era uma aeronave convencional. Só que daí, um, um, para resumir, né veio um dos militares, pegou é, esse destroço da mão dele e falou para ele sair dali, que aquilo era assunto de segurança nacional e tal. Aí ele comenta que ele saiu dali tremendo, aí depois ele parou num posto de gasolina, foi é, ele foi tomar um café no banheiro, na hora que ele volta tinha outro carro já estacionado, um carro é, preto, azul marinho, que ele não se lembra direito, é, sem placa, e aí dois homens trajados com, tipo, ternos assim, aí teria falado para ele, ó, oh, você é o fulano de tal, tipo, Carlos de Souza mora na rua tal, e aí ele comenta que na hora ele foi meio que intimidado ali no momento, então por isso ele demorou muito tempo para é, comentar isso procurar o Claudir Covo na época, em, em outubro, para relatar esse avistamento. E aí o Claudir Covo falou assim: ó, você tem condições de nos levar ao local da queda hoje? Hum. Olha, eu não faço. Falou, posso tentar e ver. E foi e levou. Quando eles foram lá, o João Marcelo estava na época lá em outubro, o Arthur Sérgio Neto, os colegas, vários ufólogos que estavam investigando na época o Caso Vaginha, eles foram fazer um pente fino nessa. Nesse local. E o que eles encontraram, o João pode falar melhor: isso, eles encontraram, acho que terra revirada, o Petit tem essas imagens da época, eles levaram. É, detector de metal para ver se achava algum fragmento, não foi achado nada, mas o que eles estranharam foram sapatas de veículos grandes, por exemplo, guindaste, não sei, alguma coisa assim que esteve nesse terreno e o, diz que a terra estava revirada, né? E o só antes de você comentar isso, é, do documentário tem um, um, uma coisa que os americanos chamam a atenção, né? Que o James ele chama muito isso a atenção, que ele percebeu. No é, ali, quando ele filmou com o drone, você vê uma parte que ele aponta que está uma coloração um pouquinho mais diferente do que da outra, né? Isso é uma especulação também dele do do, do James, né? Muito estranho aquilo. Então, o João, acho que pode comentar sobre isso. Não acharam nada na época. É na época e na semana seguinte em que o Carlos foi lá com o Claudeiro Birajara. O... O Rodolfo, né, o filho do Bira, e o Geraldo Bichara. Inclusive esse vídeo está no meu canal, que o Birajara me cedeu esse vídeo. Está no meu canal no YouTube. Na semana seguinte eu estava lá, tinha uns, uns 30 ufólogos né, do Brasil todo. Tinha dois detectores de metais. Né, e foi feito um pente fino nesse local da queda. Não foi achado nenhum fragmento. Eu me lembro que eu estava no carro com eu, o Birajara... O Rodolfo, né, o filho do Biro e um colega meu de fora, Marcelo Moreira, a gente parou num posto para abastecer aí o saudoso Cláudio Ircovo chegou assim, na, enquanto estava abastecendo na janela do carro, né, e falou assim, ó oh, nós vamos lá, vamos fazer o pente fino é, já tá combinado se aparecer algum fragmento metálico a gente vai ficar de posse do Birajaro Rodrigues só que não, não achou nada, né, o que achou foi sinal de que a terra foi, foi revirada algumas marcas ali de veículos grandes, né só que o interessante é que se você pegar a estradinha de terra e seguir, se não me engano, acho que 10 ou 12 quilômetros, você chega lá em Três Corações. Os caminhões teriam ido com esses fragmentos até Três Corações e tem informações da chegada desses fragmentos na, na ESA. É importante destacar o seguinte: o depoimento do Carlos é muito polêmico, só que não é só ele que informa essa queda. É A principal testemunha do caso, que apareceu no documentário o Militar X. Ela fala no documentário, e essa informação veio para ela através de fontes militares, de que houve uma queda na Fazenda Maiolina. Esse brigadeiro que eu mencionei fala também dessa queda. É, tem uma outra testemunha que o Marco localizou num evento em Belo Horizonte, também fala dessa queda. É, e tem um, um militar da inteligência que reportou para o Marco Petit é, também essa queda o que a gente sabe é que esses fragmentos foram recolhidos e a gente acredita que isso esteja no é, no Brasil eu não acho que o que o que o Brasil entregou tudo para os americanos né a gente a, nessa questão da entrega né Marco a gente entrar tem outras questões que a gente nem pode falar aqui né a gente sabe como é que é as coisas no Brasil mas é, eu tenho parentes inclusive que são militares né eu não tenho certeza que não eles não seriam, vamos dizer assim, é, ingênuos a ponto de entregar tudo para os americanos. O que houve, que a gente sabe de informação, é que houve uma pressão muito grande para entregar as criaturas para os americanos. Mas, conforme eu já disse, é, fragmentos metálicos tem no Brasil. E teve uma briga interna entre os militares. Sim, né? sim. Não queria, não, sim. Uma parte não queria liberar outra parte, aí foi uma briga política lá também. Né? Sim, teve uma cisão entre os militares, porque dentro do, do, do comando, né, dos generais, uma parte concordava com a entrega para os americanos e outra parte achava que isso era um absurdo, aí teria chegado a ordem do, do Fernando Henrique Cardoso, que é o comandante em chefe do Brasil, as forças armadas são subordinadas ao poder civil, né, ao presidente da república, que é o comandante em chefe das forças armadas, ele teria mandado é, entregar para os americanos. Tem até um relato do Petit de um oficial que chegou em casa até chutando as coisas, porque ele participou de parte do transporte da criatura quando foi entregue, embarcada num avião, e esse avião foi embarcado em Campinas e depois foi com destino aos Estados Unidos. A gente tem informação desse brigadeiro também que levou a, a criatura com destino aos Estados Unidos. Agora, nos Estados Unidos, é, tem gente que fala que foi para. Para a base aérea de Andrews, tem gente que fala que foi é, para a base aérea de Nellis, para a área 51, lá, lá. Eu, assim, eu, não, eu particularmente não tenho informação do do paradeiro disso nos Estados Unidos. A gente tem um vídeo aí de um depoimento de alguém que transportou, não tem ou não? Acho que é um pedacinho do Demelo, mas ele nega. É. Que ele, ele... Ah, sim, o Demelo é um dos, um dos motoristas que hum. estaria no comboio que teria retirado a criatura já morta do Mantas. é. Ele aceitou nos receber na casa dele, ele, ele nega esse envolvimento, mas assim, quando perguntado para ele, ó, oh, e se fosse uma questão de segurança nacional? Ele falou, ah, segurança nacional é segurança nacional. É. E assim, teve umas contradições no, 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 no relato dele, mas é, a gente viu que ele estava meio desconfortável, mas ele... Então, vamos deixar, se ele, ele negou também não precisa nem pôr. Sim. Esse é interessante, esse que ele colocou ali que é o dr Janine, ele só é um isso. trechinho dele. É o patologista do Marco xerez Do Marco w. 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 Bota em picture, em picture, em picture tá. ou sobre não, o, isso. o Esse vídeo não é autoral nosso, esse vídeo não tem problema quanto a... Mas não. quer pegar o... Quanto tempo tem aí de... Quanto segundos? curto, né, mano? Curta quer rodar esse vídeo esse Vamos é um... rodar? Deixa eu só falar da Humani Amor antes. Ah, tá bom. Falando da Humani Amor, a Mani Amor maravilhosa que ó, faça o seu mapa astral. Se você quer dar um presente do dia das mães diferenciado, um mapa astral. Você vai, ó, confia no guru aqui, ó, escane esse QR Code, você vai adorar ali o um mapa astral que o Otávio Leal faz há mais de 34 anos. Você pode assistir no seu celular, no seu tablet, no seu desktop, aonde você quiser, só ouvir. Você não precisa ler nada, é muito fácil, é um áudio de mais de duas horas e meia, um presente incrível para você dar para quem você ama ou você se presenteia também com isso. O mapa astral vai melhorar a sua vida sentimental, amorosa, financeira, será tudo é um mapa que vai dar um guia. Tá se sentindo perdido na vida? Faça o um mapa astral da um. Humane Amor, é a dica do guru e sempre lembrando que a Humane Amor é muito mais do que só o um mapa astral. Temos cursos presenciais em Moema, na Grande São Paulo ou online para o Brasil inteiro e vai ter novidade, hein? Vai ter curso do guru, curso do paranormal, vai ter tudo na Humane Amor em breve eu vou falar dessas novidades aí incríveis, então lembre-se, o money Amor, o melhor mapa astral é do Otávio Leal Boa, querido Guru, vai então vamos mostrar o vídeo? Solta o vídeo aí vamos ver, Sorrisão, a gente vai acompanhar aqui 58 que que ele segundos ele vai colocar meu diagnóstico foi na época simplesmente sepsemia após o surgimento do debate sobre o ETE, eu pensei, olha, se eu estou entendendo, esse alienígena trouxe a bactéria de fora. Então os colegas, o fóruns devem procurar. Também saber sobre o um segundo personagem do evento. Tem o personagem ET e tem O personagem é a bactéria da unha do ET. Vai ser divulgada na íntegra amanhã. Ela legendada em inglês. A entrevista com o João Janini e a entrevista com o legista ah. do Marco Xerezio, o Armando Fortunato Filho. Tá, esse que falou, então. Desculpa, Guru. Não, pode pode falar. Falar, pode. Esse e... é o João Janine. Esse e... é o que escreveu esse relatório. É. Seria até interessante, se possível, por gentileza, você ler a conclusão que está na última página, que é muito interessante, a conclusão tá, do Janine. Vou ler aqui. Conclusões. Ah, então, em conclusão, admitimos que o soldado Marco possa ter sofrido pequena lesão superficial cutânea, né? Então uma, uma lesão na pele no nível do membro superior. Aqui fala que é uhum. embaixo aqui da da, da axila. Isso. Tá. No evento dessa lesão é, foi inoculado a bactéria que aqui eu acho que ele tá falando estafilococos. Isso. Pô, tá Sh falando melhor que a gente aí. Estafilococos <laughs> <laughs> uh, Cheifeli Ferre. Que, embora rara, estava provida de recursos bioquímicos na criação de sua defesa. Os mecanismos de resistência a antibióticos e de virulência. É, pelos mecanismos locais, é, necróticos, supurativos e de invasão de sistema circulatório, provocando uma disseminação com suas secreções fechando o quadro de septicemia grave. Septicemia é quando tem uma, uma bactéria toma conta do corpo como um todo, né? Então tá colocando diagnóstico: septicemia, né, que é então, uma, uma infecção bacteriana, por estaphylococcus. Uh, é, para quem quiser ver isso aí completo, eu tirei fotos do documento completo. A gente vai disponibilizar aqui no nosso grupo secreto. Então, inclusive, eu tirei a foto com o iPhone aqui. Você pode até copiar assim. Eu apertei. Você vai ter quem participa do grupo secreto ajuda o programa paranormal. É uma quantia baixa. Aí você pode ficar lá. O Ale vai postar no grupo secreto. Eu já mandei para você as fotos do Aqui da autópsia do soldado, tudo completo, descrição perfeita para você que quiser fazer uma ultra imersão nesse caso. Que aqui a gente dá tudo para vocês aqui. E esse aí você documento é mas esse o... documento é inédito, ele foi é, entregue para a gente. Ele a mão aqui atrás Isso. Também. E ele escreveu, ah, se quiser, eu leio, porque está com a minha letra. É, ah, é, ah, ah, uma... Mas ah, a, aqui, bom. só, só para entender, essa, essa conclusão ela diz basicamente então, que ele foi infectado por uma bactéria que é o estafilococcus. Shelly Ferry, aqui, que ele diz que, embora rara, é uma bactéria rara, ela estava provida de recursos que Sim. impediam que ela fosse morta pelos Sim. antibióticos e Sim. pelos químicos que a gente tinha aqui. Basicamente, o que o Dr. Janine diz é o seguinte: é, na opinião dele, o que infectou o Marco Xerez era algo desconhecido, com propriedades é, únicas. E que isso tem relação direta com a criatura. Para ele, isso faz parte, inclusive, do sistema de defesa da criatura. Ele, ele faz até uma analogia com o dragão de Komodo, hum. que a saliva... É ela, ela, Isso, depois ela, ela né? espera a presa morrer e uhum. vai lá e, e... Aí ele fala, eu pergunto para ele, está na entrevista que nós vamos divulgar, eu falei assim... É... Como que a gente tiraria dúvidas sobre essa bactéria? Se, uhum. né, ele falou assim, a única forma seria se a gente tivesse as lâminas, tem um processo em que é sugado parte da, ali da lâmina, do, do, da bactéria, e ali é feito um mapeamento genético. Porque para ele, assim, das duas, uma. Ou era algo desconhecido, ou algo é, modificado, vamos dizer assim, é, é geneticamente. Porque... É, não reagia ao, ao, aos antibióticos e era uma coisa é, na avaliação dele o, até o Armando Fortunato ele concorda também quem que o Armando Fortunato fez a autópsia né o, o Janine foi o patologista ao contrário do que se divulga o Janine não foi o legista do caso o Janine fez a análise microscópica a análise fez a, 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 a ele pegou ele recebeu fragmentos de órgãos e fez a análise. Inclusive, uma coisa muito interessante que ele fala na entrevista é que na época se cobrou a, os laudos, a documentação da morte do Xerez e ele fala o seguinte: que atrasou um pouco. Uma das razões é porque ele não tinha sido pago pelo serviço dele. Aí ele foi meio que pressionado por um delegado, pelo delegado na época, e falou assim: não, você me paga que eu divulgo a, a documentação, a análise patológica. né? E, e, infelizmente, o que é que acontece? A lâmina, ela já foi descartada, porque uhum. já passou mais de 20 anos. Claro. E o relatório da época é, está lá no, no laboratório, em, em Varginha, só que o Janine, ele, é, ele era o dono do laboratório, ele só que é. hoje é, é ainda, né? só que passou para os filhos, né? A gente pediu a ele para conseguir essa documentação da época, ele ligou para o laboratório, né? Só que aí foi passado para o jurídico do laboratório. O jurídico disse o seguinte: devido à lei geral de proteção de dados, a lei nova, e como isso é uma documentação que não é não pertence à família de vocês, a gente não pode divulgar. A gente só vai poder divulgar se houver um pedido formal de alguém, que a gente vai tentar obter de alguém da família do Xerez, entendeu? Mas e, essa bactéria, na época, né, em, em 96, ela não era conhecida pela a, a medicina? Então, Outra coisa que ele fala é que, embora tenha sido identificada a bactéria, hum. ele acredita que, o que, que, não, que a causa da. da do, do, que a bactéria não foi. que o, a bactéria não era essa, embora tenha sido identificada. Por quê? Ela tinha uma alta resistência a, a, aos antibióticos. antibióticos né? Ele fala que, apesar de ter sido identificado, ele não acredita que o que infectou o Marco Xerez foi essa bactéria que foi identificada. Ele acredita que era algo diferente, é, provavelmente desconhecido, transmitido a ele é, pela, é, pela criatura quando da, da, da captura. Inclusive, né, Marco? É, inclusive, a gente pode falar da é. palestra? É legal. É, seja... a gente foi convidado para um evento em, em junho. Vai ter uma, uma feira literária em Varginha e a gente convidou ó, quem quiser participar. É gratuito, né, Marco? É gratuito. Vai, ser. vai ter um evento literário em Varginha e vai haver uma palestra do tutor Janine, porque, inclusive, ele é muito interessado nessa questão da evolução da vida, da vida em outros cósmica, planetas, é. da evolução cósmica. Ele vai fazer uma palestra. Que a gente está tá organizando junto com a Fundação Cultural de Varginha. Vai ser dia 28, né? É, não. Dia 7 ou 28? Que, não, né? isso vai ser antes. Acho que vai ser do dia 13. Tenho que ver não, tarde, não. Parece mal. que houve mudança de datas. Mal, se não me engano, vai ser no final de junho, dia 28. Uhum. É, ele vai dar, uma, vai, vai dar essa palestra. E a gente está programando exibir no Teatro Capitólio, em, em, em Varginha, também um outro evento aí de. O, Ufologia. Do documentário. Do, a gente veicular, né? Porque muita gente não conseguiu assistir. E só complementando: uma coisa que o doutor Armando, é, que fez autópsia no marco, ele comenta sobre também a infecção. Nos, no, nos animais que tiveram no zoológico teve a, a, o caso do lógico para que o pessoal muita gente não sabe que o documentário tipo assim é ele a gente não colocou no documentário no full ali o, o, a parte do zoológico mas tem alguns vídeos extras então o pessoal que é, não sabe tem os vídeos extras que não deu para entrar no documentário, que estão disponíveis lá no box também da Amazon e que entra um pouquinho a parte dessa do, do zoológico, que foi um, um, um fato que aconteceu no dia 21 de, de abril de, de 96, onde a, doutor, a senhora Terezinha Clef veio ver uma criatura estranha. E o interessante é que o, o, ele comenta sobre essa infecção também que foi muito ruim, que foi até passado por parte do veterinário na época porque eles eram era uma jaguatirica, uma anta e um veado, eles se alimentavam de é, né, alimentos diferentes e eles tiveram a mesma causa mortes, que era é, intoxicação cáustica aguda intestinal, é, sendo que eles comem é, alimentos diferentes, então para eles ficou meio que um mistério essa questão também. É o que está falando aqui mais também. Só. Uhum. É que o, o que parece aqui é que essa bactéria, essa estafilococcus shelifere aqui, uhum. é, é extremamente rara em, é, a ocorrência em seres humanos. Sim. Uhum. E principalmente a forma como ela se desenvolveu aqui, né? Então, porque eu estava lendo aqui, foi uma coisa avassaladora, Sim. né? Uhum. Aqui, Inclusive é... tem, uma, tem uma declaração Deu... dele na... Que a gente escreveu que está na última página uhum. e, e que essa declaração consta, né, Marco? No vídeo da entrevista. Então eu vou até vou ler. Se quiser, eu leio porque minha letra. Não, ele é não está certo. Acho que está bom para ler aqui, ó. Ele então, reclamou da minha letra. É, o Janine, <laughs> e, inclusive, aqui, ó, para que não resta, resta dúvidas aqui, tem o, o, Sim. O, tem o CRM, que é aquele típico de. Está aqui, ó. Carimbinho. Aquele carimbo de médico clássico, então, que tem lá o CRM dele, os dados todos, direitinho. Tá falando aqui o, RF, o FRJ, é, Sul de Minas, do, professor doutor S. Janine, ainda é, tem MD Batista, aqui, não sei mais o que é. Que João é. Batista Macuco Janine. Tá, então vou, vou ler o vou, que, que o, o doutor Janine aqui, né? Ele tá falando aqui. Em minha experiência de mais de 60 anos em patologia, eu acho que é isso, né? Sim. Me surpreendi com o um grau de virulência. Né, a agressividade da infecção que a vítima que é o Marco elix apresentou seria é, conveniente a pesquisa sobre o segundo é, personagem do contato do ET de Varginha uh, percebe-se que Agora ficou difícil. <laughs> Percebe-se que, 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 Percebe-se pela bactéria que, é. embora esta tenha uh, apresentado os... Mostra, é que, né? pior é que o Chaves, lendo. Deixa ele não não, não dava. você conseguiu ler. A letra não é não. É... O Janine e o Teste é é ele... não o <laughs> lá. Não, porque é o seguinte, a gente tem o hábito de escrever hoje em dia e ele foi falando bem rápido e eu tive você que... Foi? É, é o seguinte, Percebe ele diz o seguinte: ele minha, ia. Escrever, mas ele não Posso tem um ler do, do começo? Pode ler do começo, vamos lá. É, em minha experiência de mais de 60 anos em patologia, me surpreendi com o grau de virulência ou gravidade da infecção que a vítima, é, Marco Xerez, apresentou. Seria conveniente a pesquisa sobre o segundo personagem do evento E.T. de Varginha. Personagem este é representado pela bactéria, que embora. Esta tenha revelado similitudes com a bactéria supracitada que você falou o nome, parece estar dotada de mecanismos que ultrapassam nossa compreensão. Hum, então era uma super, era uma versão isso. super poderosa e super imune ele, a, ele, aos, ele, aos medicamentos, aos antibióticos isso. da bactéria. Na opinião dele, a bactéria não é a que foi identificada aqui uhum. a opinião dele era algo desconhecido é transmitido pela criatura ao Marco xeese quando houve a captura na noite de no começo da noite né de 20 de janeiro de 96 e eu também o armando Fortunato Filho legista que na entrevista tá ao lado do, do Dr Janine ele concorda também com esse aspecto estranho da da, ele confia na análise do, do Dr. Janine, entendeu? Agora, há dúvidas, conforme eu até tá na entrevista, né? Seria, é, vamos dizer assim, dirimida, se é que existe essa palavra, se, a, se, se tivesse acesso à lâmina, né? Uhum. Para aí se conseguir o um mapeamento genético. Ele ficou assim: Nossa, se eu tivesse essa lâmina, eu enviava é... até lá para os americanos, para a e para eles Sim. fazerem o uhum. um mapeamento. né? Só que, infelizmente, Melhor. foi descartada, porque ele diz o seguinte: as pessoas podem perguntar assim, por que, que ele não preservou essa lâmina? Mas aí ele fala que só mais recentemente ele começou a, a, a se inteirar da situação da ufologia. Dessa questão da, da, da captura, uhum. e que aí ele começou a, a perceber que provavelmente havia essa relação, e ele faz também analogia com o. o como é que fala? Com, com o Dragão de Komodo. Assim, ele conversou com o Marco, né, primeiramente, com o Marco né o há, Rubão, algum tempo, um né Rubão com o Rubão, só que foi assim a primeira vez em que ele. É. Ele tá falando abertamente e associando uma coisa a outra, entendeu? Ele nunca tinha feito essas essas declarações que ele fez agora. É, essa, essa lâmina com o um material genético provavelmente seria uma prova contundente Sentir, de, uma, de uma origem fora do planeta, né? Talvez. É, agora, falando sobre o, o medo que uhum. as pessoas têm de falar sobre o caso, né? É... O, o que o, como é, o que que o exército faz para intimidar por exemplo, no caso de vocês eles são especialistas no assunto veio que o, o, o James Fox e tal vocês sofreram alguma intimidação ameaça o, o que tentaram calar vocês impediram oh, uma uma situação curiosa né Marco teve uma a gente gravou uma entrevista com o um militar que foi na inteligência né Marco que ele fala da presença, inclusive, de americanos na ESA e, e depois de muita insistência esse militar citou o nome do oficial que estaria no comando da operação. Ele fala, inclusive, da retirada de uma caixa metálica da ESA, um embarque num avião com procedimento de biossegurança no aeroporto de Varginha e tal. Aí eu fui, a gente foi, né, marca até o condomínio onde morava, onde mora esse militar. Hum. Eu cheguei lá. Eu, claro, tinha que arrumar o um meio de entrar. Né? Eu falei assim, eu vou na casa de fulano de tal. Oh, pode ir. Aí eu entrei, eu toquei o um interfone, eu falei com ele, ó, oh, eu vim aqui por esse propósito e tal, você é citado. Aí eu achei muito estranho, porque ele me perguntou assim, é que ano que foi isso que você está falando? Eu falei assim, Is isso foi em 96. Ele deu dois passos para dentro de casa e ele já voltou com uma pasta com o histórico militar dele. Parece que ele estava esperando já a minha presença. Aí ele. Ele folheou e falou assim, não aqui, ó, em... nessa data eu estava no exterior, estava na Hungria, se não me engano. E assim foi uma coisa curiosa que aconteceu. Agora assim é. é ameaça não Eu acho que tem informação assim parece que as coisas vazam às vezes né Marcos às vezes é, a gente vai conversar muito com alguém interessante. parece que eles se conversam é entre eles e já sabem que a gente vai entrar em contato parece que eles estão em contato entre o, esses militares né teve assim a ameaça mais com o James assim foi mais por parte do do policial lá que a gente foi também eles entraram meio que na propriedade dele lá e foi tentar falar. Uhum. O que chamou muita atenção é porque o Rômulo, quando ele falou assim: Ah, tem uns americanos aqui querendo falar com você. Daí ele já falou assim: Se for sobre aquela história do ET, melhor vocês irem embora, senão vocês vão arrumar problema. Mas nunca é do exército ou da, das forças uhum. especiais. É sempre de alguém querendo falar: Não, não pode falar isso. Não é? É, é sempre um geralmente. Papagaio é papagaio falando do outro aí: Olha, meu Deus, não vamos falar nunca. É uma, Agora teve. É, oficial falando. Né? Na Se época, for... em é, 90. É... 96, né, Marcão? Os ufólogos da época sim. tiveram telefones é. grampeados. Sim. Da sim, época, sim, na época, né? Sim, agora é um negócio de quase na, anos. Eu tava na reunião de 4 de maio de 96. Tinha um do Brasil todo. Tinha um sujeito que era da. Gostava de ufologia, era da companhia telefônica na época. Da. Da Telemig. Telemig ou telemar, não me lembro agora. Ele, aí surgiu a informação seguinte, o, os telefones estariam é, grampeados. Aí surgiu a informação lá na reunião de que o, o grampo não era feito nem na central nem no poste, que era um grampo digital, isso naquela época. Aí depois, muita gente falou que era conspiração, então pouco tempo depois estourou o escândalo do Echelon, né, da, da escuta. Dos Estados Unidos e outros países. Né? O sistema de, de vigilância de escuta das comunicações deles. Que apareceu na mídia toda. Né? Aí, na mesma hora, eu associei com o que esse cidadão disse lá na época. Ó, o Grampo é, é digital e é via satélite. Tinha informação vazava. Os ufólogos falavam em código, né? evitavam é, é, citar nomes no, no, em ligações. Né? Eu me lembro uma vez que. Eu, na época, o, o colega meu, o Marcelo, a gente localizou uma, uma professora que teria visto algo no subsolo da, da Faculdade de Biologia. Aí eu, o Marcelo, ligava para o Birajara, a gente não citava nome, falava em código, não falava para onde estava indo, aonde quer gravar, para evitar, porque parece que a informação de alguma Isso. forma vazava. Né? Parece que o Claudio covo a Cíntia Arcovo, comentou com a gente que ele foi chamado, foi convidado para ir é, numa tipo foi um jantar assim amigável com, com algumas autoridades ele foi e ali eles queriam saber o intuito é, queriam saber sobre os vídeos gravados da época inclusive acho que ofereceram para vocês também dos militares que gravaram ofereceram ofereceram né? E aí um deles é o militar x que aparece no, no vídeo né mas tem outros que infelizmente ainda não foram divulgados mas, mas nesse aspecto assim é outra coisa que tem que deixar claro Antes que o pessoal né, fique bravo, eu acho que a gente está viajando. É... A autópsia foi feita pelo Dr. Armando Fortunato Filho. No documento assina o Dr. Zé da Frota, porque o Zé da Frota era o chefe dele. E isso era, era, era comum, segundo o Armando. A gente já tinha informação, né, Marco, de que o Armando que tinha feito realmente a autópsia. O Zé da Frota só assinava. O Armando fazia várias autópsias. E foi nesse caso com o. O Marco Chereza, o Armando fez a autópsia. O Zé da Frota, como era o chefe, somente assim. Interessante é que assim os dois são concursados. Eram são eu, o Armando ainda vivo é concursado da Polícia Civil. Né? Eles trabalham também em questão da Polícia. Por que que eu falei Polícia Civil? Teve um, um caso, contar rapidamente, que foi de um delegado de, de de polícia que na época era de três corações e ele fala que na época Varginha era a jurisdição de três corações. E aí é, chegou a informação eu e o João fomos lá na casa dele, nos recebeu, né? E aí ele comentou que na época é, ele foi investigar, chegou isso para a delegacia, ele foi investigar esse caso. E aí ele falou que ele chegou lá perto, mais ou menos, do Hospital Humanitas, já viu meio que um bloqueio, tinha uns caminhões do, do exército ali mesmo. Ele, como ele né da civil, ele não pôde passar ali por, por questão... Né, do, ali do exército daí ele voltou, ele era muito amigo do general Lima que comandava na época a escola de sargento das armas e ele comenta que ele entrou no, lá na, dentro da, da ESA, na hora que ele entrou ele falou que estava um movimento atípico de helicóptero que descia, subia é, uma movimentação de pessoas que tinham vindo de Brasília parece e a hora que ele sobe para falar com o general Lima, ele fala que tá na mesa tinham vários oficiais, com, ele fala até estrelas, né, várias estrelas eles estavam ali em reunião, aí o general Lima, como é delegado, saiu ali fora e falou assim, ele falou, olha, doutor, é, falou, general, fiquei sabendo sobre alguma coisa que vocês pegaram lá em Varginha, o que, que foi, né, e tal. Daí ele falou assim, olha, doutor, infelizmente isso eu não vou poder comentar com o senhor agora porque se trata a questão de segurança nacional. E quem sabe de, de uma outra hora né, a gente conversa. E ele comenta que depois ele teve outras informações que ele que ele inclusive iria nos, nos passar, mas aí quando o James veio a gente tentou ele combinou com a gente, falou não eu vou é, falar assim nem nem que né é, vocês não mostram minha aparência, mas eu, eu vou do top falar. Daí de última hora ele começou não atendia o telefone, mais né, desistiu e aí eu lembro que de um outro telefone a gente ligou que ele o meu ele não atendia mais, ele, aí outra pessoa ligou de outro, ele atendeu ele falou olha é, desculpa, mas eu não vou participar por causa da minha própria segurança. Então, teve algum, não sei se teve alguma coisa, se ele se arrependeu, se teve. É, vazou a informação de que ele iria participar, ou ele iria falar alguns depoimentos que envolviam outros nomes de autoridades que, que tinham se envolvido com o E caso. esse cidadão é. É, chegou a informação, né, Marco, que ele teria uma foto da criatura. É, ele tem uma foto. Tem duas também. pessoas que hum. não se conhecem, uma delas já morreu, que são de cidades diferentes, que dizem que viram uma foto. É, da criatura é, mostrada por esse cidadão. É, inclusive, essa dá para falar agora: foi a Patrícia, uma moça, uma moradora de, de é, lá de Minas, de Pouso, né? Alegre. de Pouso Alegre. e Na época aconteceu um fato ufológico com ela, que ela que estava num pesqueiro, aí veio um ufo, pairou sobre ela, jogou uma luz, queimou toda a parte da, do gramado, mas ela meio que é, desmaiou. E aí ela estava em cinco pessoas. aí como ela estava numa cidade próxima ali do, do interior de Minas, que é pequena, o delegado ele ficou sabendo, mandou chamar ela. E, para resumir, ele fez um monte de pergunta para ela ali na delegacia, ela foi respondendo, e aí ele pegou e tirou. Daí disse que o, o jornal da época do caso do E.T. de Varginha mostrou algum, algumas reportagens da época de Três Corações, e, e aí ele falou assim: ó, oh, doutor, eu não estou entendendo por que, que o senhor está me trazendo aqui, é, me fazendo esse monte de pergunta, né? E ela comenta. Que ele pegou e tirou, além do jornal, tirou uma foto, e que nessa foto mostraria essa criatura já pra, aparentemente morta. Acho que eram duas criaturas, e você consegue ver as botas dos militares assim. Né? Mas ela não, na época, sabe, não, não fez associação. E foi muito interessante porque quando ela me contou isso, isso foi em 2017, mais ou menos. Eu me lembro que estava fazendo uma palestra aqui em São Paulo, em 2011. Tinha um senhor, inclusive, muito conhecido, é, o seu Nilson Ciccone, da Ufologia Antiga, da Velha Guarda. É, ele tinha comentado com a gente que o filho dele é, tinha um vizinho, que era um delegado, e que tinha uma evidência. A gente não sabia. E você percebia que ele não queria falar, ele tinha um pouco de receio de falar. E aí eu me lembro que uma vez, ele, de conversar com ele pessoalmente, ele me confirmou: olha, é um delegado, ele tem uma foto. Né, e, e essa foto tá lá eu, eu lembro que eu tentei convencê-lo de me levar naquela época lá não deu certo e aí passou-se os tempos quando eu escutei a história da Patrícia não tinha nada a ver aí eu liguei associei uma coisa a outra aí eu fui ver o mesmo delegado então por exemplo são duas pessoas que não se conhecem que comentam que viram a mesma foto porque o seu Nilson como é, Nilson Ciccone ele era o filho dele era vizinho desse delegado numa cidade do interior do sul de Minas e aí como o delegado também parece que ele ficou meio que fascinado com a história, ele deve saber de mais coisas. Ele teria mostrado para o seu Nilson. E esse, é, esse depoimento, inclusive, da Patrícia saiu no New York Post, que foi feito uma matéria né, logo que foi lançado o filme. Eles fizeram uma baita de uma matéria para o New York Post, contando vários outros fatos, e um deles é sobre esse delegado. Né? E é a Patrícia que viu a foto. Né? É, perguntar uma outra coisa, então, relacionada às testemunhas que a gente tem, né? É, a gente já ouviu muita história de pessoas e até ufólogos, eu não vou nem citar nomes, mas de ufólogos que, que abandonaram o caso porque teriam recebido dinheiro. O uhum. que, que vocês sabem? Ou tem testemunhas, ufólogos, pesquisadores que simplesmente sumiram e tá uhum. estão sumidos até hoje, uhum. porque teram recebido dinheiro. O uhum. que, que vocês sabem disso? Olha, eu acho que isso é um mito muito grande. É. É, teve alguns. Eu acho que o João pode comentar essa, essa questão. É, o, assim, o por exemplo, o Birajara Rodrigues, né, que é o descobridor do caso. Ele, a gente tem contato diário com ele. E ele uhum. Já nos ajudou muito na investigação, né? cedeu materiais. Localizamos. Por, é, por exemplo, tem uma testemunha que a gente chegou nela, que foi indicada pelo Birajara. Ele falou assim: é, na época eu tentei conversar com ela, ela não quis. Vai lá, você e o Marcão, talvez vocês consigam. Aí, assim, resumidamente, é uma, é um, é uma pessoa que na época tinha 14 anos, ele mora um Sim. pouco para baixo da, da Rua Suécia. Ali, na ser onde na... foi feita a primeira captura isso, ali. No, no Jardim, jardim André. Ele mora um pouco para baixo, próximo a uma linha férrea, na divisa com o bairro Santana. Ele viu na época, no dia 20, na manhã, a criatura andando nessa linha férrea. E ele hum. ficou muito abalado com isso e ele não toca mais no assunto. Porque ele, ele não contou a história da criatura. O que ele contou para a gente é que uns 50 metros abaixo da casa dele, ele viu um bloqueio militar, caminhões do exército e alguma coisa sendo transportada num saco e sendo colocada na caçamba de um caminhão Mercedes. É, quer dizer, seria uma outra captura que a gente não conhece. né? Então, assim. É... Era para ir para o documentário, foi oferecido várias coisas para ele. Isso. Ele não quis aceitar. Isso. A irmã e a mãe dele fala que ele até hoje ele é meio. Isso. É, ele não gosta ele de ficar sozinho. Abalado, que espera o pessoal à noite. Se ele vai ficar sozinho, ele sai para rua, espera. O pessoal chegar, então tem isso. Numa ocasião eu, eu cheguei para conversar com ele, né? Me identifiquei e tal. Aí tava na, na entrada da casa dele, né? Na sentada assim na, na, na soleira da porta, tava se não me engano, uma tia dele e uma irmã. Aí eu, eu introduzi o assunto, né? Eu queria conversar com ele. Elas falaram assim: ó, ele viu aqui, ó, do lado aqui, ó, o bicho tava aqui. Eles falaram assim: o bicho tava aqui na. Andando na linha do trem. O avistamento dele é mais tempo, é, talvez até mais impressionante que o avistamento das meninas. Só que aí ele chegou e ele já foi super é, lacônico, assim, cortando: Não, não sei de nada, não vou falar com ninguém, não vi nada. Mas ele viu a movimentação militar. E agora, quanto ao, ao Birajara, é, ele se afastou da ufologia porque. Ele sempre, assim, teve uma visão muito crítica da, da ufologia, né? E ele ficou, assim, um pouco insatisfeito com, com os rumos que tomaram a, a, a ufologia. Mas, assim, ele acompanha o assunto, ele gosta do assunto, né? Agora... Quem gosta desse assunto não larga esse assunto, posso te garantir. Quem é como eu, Marcão, tantos outros, que é desde criança, adolescente, a gente... Você vai com essa cachaça até o fim da vida, você é. não larga a ufologia, é. o, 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 não existe ex-ofólogo, coloque isso na sua cabeça, o sujeito fala: não vejo mais nada, conheço vários que estão afastados, mas que acompanham, entendeu? É, e... é que nem eu posso falar aqui, é que nem o Pacatini, quando falava que estava sumido, a gente sabia que ele acompanhava. É, a gente trocou e-mails com ele, não? Vitório né, Marco? Pacatini, ele foi Isso. um dos pais pesquisadores, ele ficou sumido, aí houve muita conspiração em cima dele, falar até que ele trocou de sexo, uhum. que ele mudou é. né, de país e tal, mas ele se, é, preferiu se afastar mesmo, mesmo do meio público, até mudou número de telefone e tudo, não queria ser incomodado, mas agora depois ele reapareceu depois de vinte poucos anos. É. Né? pela primeira vez, ele viu também o vídeo da criatura mostrado por um dos militares, ele comentou com a gente lá ele foi pro, pro evento lá em Sorocaba então você vê, cria-se muita coisa que às vezes não é, não procede assim, sabe, uhum. a gente ter contato com eles assim agora com relação a como é que eu posso falar aqui, com relação a vantagens financeiras tem informações não vou citar nome aqui, nem instituição pelo amor de Deus tem informações de pessoas, de vantagens né, nessa área. Envolvendo determinadas pessoas, determinadas instituições. Vantagens e troca de... É, é, como é que eu vou colocar a situação? Por exemplo, é pessoas que teriam algum envolvimento. Hum. Pouco tempo depois a pessoa, por exemplo, aparecia com o carro zero. Isso houve na época. As é, informações desse tipo. O cara era, né, é, por exemplo, aí já atingia aquela patente e precisava determinar uns anos. Dele, Pessoas repente, que chegaram cara. a, a chegaram. patentes altas em pouco tempo. Tem uma informação muito interessante, é, por, é, por exemplo, é, o Olímpio, ele comandou a operação. O Olímpio e o Tibério, o Márcio Tibério, que hoje é coronel. Os dois têm curso, que era, na época era BQN, Guerra Bacteriológica Química e Nuclear, e o Tibério quer dizer isso tem relação direta com a criatura biossegurança essas coisas e o Tibério ele apareceu muito agora na época da pandemia comandando equipes do exército fazendo desinfecção estação de trem de metrô então eles os dois ali devido a essa expertise deles a gente acredita né marca alguma coisa relacionada ao, ao risco biológico e tal eles foram é, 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 designados também por isso entendeu qual que é o nome, então, dos dois comandantes? O Olímpio Vanderlei comandou, o Olímpio Vanderlei de Santos. Ele tá vivo. Tá vivo. A, a gente, inclusive, ele deu uma entrevista a gente. É. Ele deu uma entrevista, tá no YouTube. É. Ele nega, mas ele diz o seguinte: pode ter <laughs> acontecido, mas eu não participei. Eu acredito que a gente esteja visitado. Eu acredito que exista vida aqui, como em outros planetas. Uhum. Ele acredita até que exista vida aqui no nosso sistema solar, em outros planetas. A primeira resposta dele foi assim: é, é. teve, mas se, se teve, eu, eu não participei. Tipo, foi minha equipe isso. que, que hum. foi, né? Mas e mais, eu acredito que alguma é. coisa teve. Tipo, ele deixou Sim, isso ele não descarta. não descarta. Em mais de uma ocasião, ele ele aceitou. Encontrar com a gente pessoalmente. Aí, assim, há sete, dez dias do, do encontro, ele dizia que não podia. Aí ele, ele sempre, em duas ocasiões, ele aceitou o seguinte: você é, manda as perguntas pelo WhatsApp que eu respondo. Aí as pessoas falam assim: não, ele mandou as perguntas todas prontas. Não, quando ele estava respondendo, aparecia lá digitando. Ele respondeu ali na hora mesmo. Ele autorizou. E a gente fez até um vídeo com as perguntas e respostas, está até no, no, nos canais da gente aí no YouTube, entendeu? E o, como é que você sabe que ele era o encarregado da operação? Porque isso foi relatado por quem estava diretamente, quem participou, entendeu? Hum. Por o exemplo, cara, ele, por, é, ele é o chefe, falaram o nome de todos. O militar, é, o militar X que aparece no documentário. Hum. Pode falar, né, Marco? Que era um dos motoristas do comboio uh -huh. que entrou, cujo caminhão entrou na entrou no hospital Nosso regional pode. no Mantas e pegou a criatura já morta na caixa, esse é um dos militares que divulgou o nome de quem participou. Aí participou o Olímpio Vanderlei, o Capitão Ramires Tenente Tibério na época, né, Sargento Pedrosa é, e outros é, é, militares. Né? A gente procurou todos esses militares. Uhum. Todos eles negam agora, por exemplo, o, o Olímpio, no descarta fala ó, às vezes aconteceu eu não fiquei sabendo de nada Isso. eu não participei ele eu, fala né? uma coisa interessante que eu lembrei aqui porque assim a gente daí por exemplo tinha o capitão Ramires né que ele ele estava lá também general hoje é o, general, o, hoje. o, é o general e aí por exemplo assim a gente tava procurando localizando todos esses, esses militares ligava às vezes tentava ir na casa tal e aí um determinado dia acho que foi o João ligou para ele ele atendeu falou não que Ramires tipo não, nunca tinha ligado né falou aqui não, não tem ninguém com esse nome e tal aí desligou aí tem um do Jordano Mazuti que é o nosso outro parceiro de pesquisa que é lá do Rio Grande do Sul aí ele ligou né e, e o acho que o DDD também de fora Isso. Aí, ele acabou atendendo ele falou Ramires ele opa! Tipo assim, dois minutos depois. Uhum. Então deu a entender que eles já estavam se falando entre eles. Ó, oh, o fogo tem dois caras que estão ligando e tal. E, tipo... Sim, sim, a informação de que a gente estava contatando os militares, isso vazou. Uhum. Que a gente... Porque, por exemplo, tem muito militar, né, Marco? Que é... Por exemplo, o pessoal da época, eles têm, muito... eles têm grupo de WhatsApp. Uhum. Entendeu? Eles comunicam entre si, militares claro. da... do bombeiro, da... da polícia, do exército. Por... por exemplo, a escala de serviço do dia. Do dia 20, do fatídico dia 20, que não se tinha até então, ninguém tinha a escala de serviço. A gente conseguiu por uma, uma fonte militar, um oficial do, da, da, dos bombeiros, passou a, a escala de serviço do dia para gente. Nossa, entendeu? É boa. Então, assim, é. a, a, eles têm grupo de WhatsApp, eles debatem uhum. o, o assunto. Até eles ficam com algumas dúvidas né? é. entre eles, né? E, e só para a gente concluir, então. Uhum. É, quantas fitas vocês sabem que estão circulando por aí estão sendo fitas? ou negociadas ou bom é deixa eu contar teria teria Aquele... uma de <laughs> é, teria que você viu assim que a... não diga assim, que deve a ser gente... a mesma é que a gente chegou ao nosso conhecimento né uhum. teria uma de um parente da, da polícia teria uma é, do meio civil, e teria uma de posse de um parente do militar. Teria, se não me engano, três, né, Marcos? Três, três, uma três fitas, uma foto. Agora, é uma fita. Algumas pessoas que teriam visto. É, teriam cópia também. Uhum. Entendeu? Da fita. E teria. Como é que eu vou explicar, né, Marca? Que a questão da. Como é que a gente pode falar assim? É. Poxa, um grupo de pessoas assim que se interessa pelo mesmo tema lá em Varginha, Isso, é. eles também teriam esse vídeo. Uhum. É um grupo de pessoas que é se de reúne. Médicos, pode falar, é médicos é. ali, entendeu? Sim. Um grupo de médicos. Sim, ou é, vários médicos teriam, assim, acho que a gente pode falar, né, Marco? Vários, uma das fitas, vários médicos teriam visto essa fita, algum de, alguns deles copiado, uhum. e esta fita foi gravada por um médico. Entendeu no não, ia sem querer, sem os militares yes. ali deu aquela brecha. Ele tinha a câmera e acabou filmando ali, escondendo isso, porque senão, sei. Eu... lembrando que na época não era muito comum, como é. hoje, ter celular filmar, Você Sim. tinha que ter uma não, câmera não mini nada. VHS, isso. ou uma beta é. 8 lá, sei lá o que diabo. Sim, que tinha, o médico época, teria filmado, né, Marco? Como é. a VHSC, é, tá VHSC que ele né? fomentou, né? Parte. né? Através dessa fonte que entrou em contato com a gente, que é um neurocirurgião também. Ele não acreditava na história do E.T. de Varginha, Ele foi para Varginha no início, acho que dos anos 2000, se eu não me engano. Ficou muito amigo dos médicos ali. aí um, um médico que filmou, que até então ele não imaginava, chamou ele para ir no consultório. Oh, vem aqui no meu consultório. Tal dia, tipo, se, se, vem às 19 horas. Aí ele foi. Aí a hora que ele chegou, estava, não tinha mais ninguém. Não ia embora, secretário embora. Aí o médico chamou ele lá dentro, que desligou as câmeras, trancou, Cara, estranho, né? Aí pegou, sentou Não, senta aí, eu vou te mostrar um negócio. Aí disse que ele abriu o um notebook. Parece que ele pegou, não sei se foi num cofre, um, um CD, e colocou, e aí ele mostrou para pro esse neurocirurgião. O neurocirurgião que tirava sarro dos próprios médicos, ficou assim, impressionado com o vídeo e comenta da, do detalhe que ele fala, que ele não sabe se era. Ele não sabe se era o filtro é, do da câmera da época, mas assim, o olho parecia meio vivo, mas não estava tão vermelhado, estava meio esverdeado, mas uhum. ele não sabe dizer como que é. Ele viu esse vídeo, só que ele até ia né, conversar até com o James, mas daí ele acabou. Que vazou meio que essa informação na mídia assim, como a gente tá falando aqui agora, e aí foi uma pessoa procurou, descobriu quem ele era e uhum. falou: "Cadê o vídeo?", né? Foi marcou uma consulta com ele. E Bom, aí a informação foi o seguinte, a gente comentou, não vamos citar nomes, é a gente comentou com um determinado fórum, determinado fórum comentou com outro e é, daí fô. vazou, é, Daí ele não quer mais saber, tipo assim, é. né? Uma coisa interessante é que o médico que teria o vídeo é, muita gente próxima a ele relata como a vida dele mudou, depois que ele é. teria, teria examinado a criatura e teria feito o vídeo, que é. ele começou a se dedicar à caridade, começou a querer ajudar os outros. Era uma é. pessoa até muito querida na cidade de Varginha, entendeu? Uma pessoa de muitas posses uhum. e que depois do incidente ele, ele mudou a vida totalmente. E do próprio Dr. Janine, você vê assim: a mentalidade é um gênio. O Dr. Janine ele trabalhou em vários casos de repercussão nacional no Rio de Janeiro sobre autópsias e tal, legista né, é, da patologia. E ele tem hoje um conhecimento tão bonito científico cósmico, que ele fala da evolução da vida, então ele propõe. Fala da psicoenergia, né? Da psicoenergia. Então ele explica desde o átomo e tal. Então, ele tem uma palestra incrível, né? Sobre isso. Então, assim, você despertou interesse nesses mundo. N, é, e neles né nos médicos ali não sei e, o, e o, o vídeo que o Pacatini viu é, eles, tá, eles tentam alimentar o bicho não é isso isso foi o que ele comentou conosco e até eu, acho que o Roberto Munhoz tinha feito uma, uma, fez animação. Uma, uma animação assim mais ou menos eu acho que é 30 e poucos segundos né E aí eles disse que é, foi mostrado por um militar acho que foi em 2012 para o pacatini chamaram ele lá, porque assim, o Pacatini é a pessoa que tinha muito contato lá em Três Corações com os militares, porque a família dele era de Três Corações, né? a mãe e o pai. O pai dele, inclusive, era um médico conhecido lá em Três Corações. E ele conhecia muitos militares. Daí teve um amigo que estava envolvido na época e falou, oh, hoje, tipo assim, hoje é o dia. Aí teria chamado ele, e aí ele foi e mostrou esse vídeo para ele algumas vezes. Ali no dia. Mas assim, foi em off, sem ninguém do exército saber. Também foi meio que. Não poderia, né? O cara uhum. tinha uma cópia e mostrou. Muito bem, né, meu querido Sherminator. Fizemos um episódio muito engrandecedor sobre o caso Varginha aqui. Se você quiser esse livro, vou pedir pro sorriso colocar aqui, ó. O Aliens Entre Nós, muito maravilhoso. Aqui tem o ET de Varginha da boca pequena. Ele foi descrito exatamente como ele é. Boquinha Miúda, olha só que bonito, vermelhinho que só. Meu querido Mineirinho, seu dia chegou aí, hein? Olha lá, hein? <laughs> nós, nós somos que é, trouxemos aquilo que a sua família esperou a vida inteira, né? Foi ou não foi? Uhum. E aqui nós só estamos passando informação de mídia. Somos a mídia. Maravilhoso aqui. Então, ficamos bem felizes com tudo. Eu acho que foi, ó, olha aqui, a revista histórica aqui da UFO, do caso da época. Incrível. Filha única de mãe solteira. Vai ficar aqui na posse dos nossos queridos ufólogos maravilhosos. Valeu. Então, acho que vocês devem dar um like. Mandem esse vídeo para os amigos. E é isso aí. O Brasil merece esse tipo de informação, não é? Eu também acho. Eu acho que os seres humanos que têm esse material em posse deveriam colocar a mão no coração. Uhum. Esquecer a ganância por um único momento em suas vidas. Isso não vai acontecer nunca, mas foi bonito. É, não vai acontecer. Não vai acontecer. Mas vale, tudo bem. Foi, foi, foi um discurso heróico. É, eu foi. Meio William Wallace. Vai morrer que lindo. E morre. Mas tá bom. Vale é. a pena, né? Então maravilhoso, estamos extremamente felizes. Amanhã tem mais, doutor Juliano com a sua esposa, que vai ser um capítulo inédito, sobre uhum. grandes superações Ele que ensina muitas coisas, espiritualidade, jejuns, etc. Vale a pena você estar aqui a partir das seis e meia. Depois na quinta tem mais ufologia. Estamos com uma pauta ufológica extensa e incrível mais que o History, que o Gaia, que o Discovery. Temos materiais infinitos de ufologia para você estudar e para você duvidar de tudo. Inclusive de tudo que nós falamos aqui você pode duvidar, porque é um programa feito para adultos. E se tem muito hater hoje. É porque nós estamos indo bem, senão não teria rei, estaremos naqueles podcasts que todo mundo fica falando sozinho, e daí não serve para nada, né? Que maravilha. Amamos a todos. Tu, vocês querem dar algum último recado, é, alguma sim, né? coisa? Uhum. Site, Instagram, palestras, o que vocês quiserem. aí ah, Legal, vontade. vou aproveitar e falar da palestra, primeiramente, que vai ter uma palestra lá em Belém esse sábado, aqui, dia 6 é o nosso amigo Natan, vai estar outros pesquisadores lá de Belém, vão falar sobre a Operação Prato, a gente vai fazer uma conferência sobre, sobre Varginha, o João sobre abdução, uhum. então a todos que quiserem, é, tem informações lá no meu Instagram, é o arroba leal marco aurelio, leal marco aurelio, aí a gente divulga nossos trabalhos, né, através aí dos nossos canais de Instagram, canal de Youtube também, eu gostaria de agradecer a vocês por esse papo, por vocês derem essa oportunidade de aí também convidar a gente para falar um pouquinho desse caso do documentário e agradecer a todos os ouvintes que ficaram aqui até agora né com a gente. Aí vários amigos eu consegui dar uma olhadinha aqui. Eu vi que o Renato Mota estava aí. Um abração pro Renato também, hum. amante de ufologia. E é isso, gente. Muito obrigado mesmo. Valeu. Se aí quiser falar? Bom, então eu queria aí. agradecer a... o pessoal do paranormal experience pela Oportunidade aqui do podcast, agradecer o Marcão pela parceria, é, mandar um abraço aqui para o Wesley lá do ETS, etc. estava esquecendo. Isso. E o recado final é que eu tenho um humilde canal aí, né? o canal João Marcelo no YouTube, e eu tenho uma nuvem do canal. Quem tiver interesse é só entrar em contato pelo, pelo WhatsApp 32 1967. Muito bem, e aqui eu vou jogar uma ideia no ar. Muitos gringos estão interessados nas informações. Então, em breve, possivelmente esse podcast terá uma versão em inglês aí, né? Porque não é possível, tá todo mundo tão <laughs> interessado, vai ser aqueles voice over da Discovery, igual assim, eu falo assim: "Que alegria de viver", é um cara vai, "The happiness to live". E assim vai o podcast, porque os gringos estão muito interessado no que está sendo, então vamos conversando aí, né, produtoras que fazem dublagens, etc, quem sabe, eu só joguei a ideia aí, porque eu tô vendo que tem muito gringo vendo, mas muito, e não estão produzindo coisas tão boas quanto Paranormal, o que nos deixa com muito orgulho de ser brasileiro e de fazer parte de tudo isso aqui que vocês fazem parte, o sucesso de, desse podcast 2.0 é... A culpa é de vocês, então, porque vocês estão assistindo. E aí, que a gente participa aí da família paranormal, né, meu querido Sherminator? Eu acho que só para concluir, eu queria só que vocês colocassem aí o que, que vai surgir, o que, que vocês vão trazer de novo material nos próximos dias ou semanas, o que, que tem planejado das novidades desse caso aí. Legal, tem muita, tem umas coisas interessantíssimas para sair aí, a gente está em visita direto lá no sul de Minas. Vamos divulgar essa semana essas duas entrevistas é, que foi muito interessante com os médicos. Tem alguns outros que a gente vai ver a liberação para ver se eles liberam também depoimentos, às vezes até de militar ou de civil, né? E a gente tá para colher uma coisa bem interessante aí para os próximos dias e que futuramente se tudo der certo a gente vai estar tá divulgando aí próximas semanas. Que seria? A desse. <risos> <Relacionado> <risos> que é, tem dois depoimentos, né, de médicos que vão ser divulgados amanhã, inclusive legendado em inglês, né, o Janine e o Armando é, Fortunato Filho. Tem outros dois médicos que a gente vai divulgar em breve. E em breve é, vai ter. Tem dois depoimentos aí de, de militares que a gente está negociando e que. Se Deus quiser, a gente vai conseguir no momento oportuno, vamos divulgar. Ah, e o, amanhã as, as entrevistas vão sair no, no site da UFO, lá da ah. revista, tá? Da UFO. Uhum. E se tudo der certo, quem sabe uma revelação do Eu um quero, rico. eu queria mandar um recado final aqui para minha esposa. Tu és eternamente responsável por a que cativas. Ó, oh. é isso aí. Quer acreditar que você ficou três horas num podcast é brincadeira, né? Vai falar, você não tá, mas tem a prova. Estamos ao vivo, é, estamos é ao legal. vivo. Ó, pode olhar aqui no YouTube. Eu também tô aqui. Muito bem, então é isso aí. Que alegria de viver sempre! E tudo isso acontece, meu querido Alexandre Sherminator. Deixem comentários agora que a gente vai encerrar no, no fixo, não no chat. Ali escrevam. Nossa, que alegria! ET de Varginha, Guru, casa com. Varginhão, qualquer coisa escreve uhum. aí, sejam felizes! Tudo isso acontece porque, porque o amor nos conecta. Gratidão! Uhum. Até a próxima.